começa sem saber. É igual a louca. Chegou ele agora, hein? Ó, puta aí, jamais vou levar problema pra você. Você resolve na rua rapidinho. Mas aí, esquenta aí, e aquele jogo lá no final do ano que você falou? O carro, uma Glock e uma FAL. Sobe cedo de joelho, 1.100 degraus. Quente é 1.000 graus. Sem pressão, mas bora botar uma música aí? Eu quero estar de sacanagem lá, pô. Tem que desligar lá no Pedro. Ô, Pedro. Desliga aí também, pô. Tá desligado, irmão. Ah. Essa história de mim, deixa eu quieto. Já entra na boca do cara.
Tá escurecendo muito. Entra ligado com os caras, dá pra fazer o gol, mata os caras, rapaziada. E lá atrás vamos ser firmes. Precisamos de todo mundo. Vocês ali da frente correndo pra caralho, ajudando os lateral, fechadinho, sem a bola. Disciplina tática. A gente fala, preleção, disciplina tática. Hoje tem que ter pra caralho disciplina tática, porque com a bola nós temos qualidade. Vamos. Venha a nós, você, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Louva a nossa cada dia, meu Senhor. Perdoa a glória de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora da nossa morte.
isso aí é mérito de cada um de nós aqui. Sem exceção, todo mundo que está aqui dentro, de alguma forma, contribuiu para a gente chegar na final. Então, que Deus possa continuar nos abençoando, que a gente possa ter consciência, descansar bem, porque nós temos jogos agora, 4 jogos em 14 dias, contra o maior rival, e vamos precisar de todo mundo. Assim, a gente tem que precisar de todo mundo nos jogos. Essa fala, o professor fala sempre, não é balela, não é conversa fiada, é porque realmente quem está começando o jogo está se doando, quem está entrando está fazendo gol, está fazendo, no caso do Ítalo hoje, está fazendo resultado. Então está todo mundo de parabéns pela luta, pela entrega, humildade, pé no chão, e vamos continuar focado. Fenômeno Azul, estamos chegando ao vivaço aqui do Estádio Olímpico do Pará, o Mangueirão. Alô, Marquinhos Belém, aquele cumprimento que a galera já fica esperando. Sem dúvida. Pra gente desejar boa sorte, bom trabalho e que seja mais um jogo de vitória. Começa hoje a semifinal da Copa Verde. Marquinhos, que seja um bom resultado esse pontapé inicial, porque a final é logo ali. Boa noite. Boa noite, Pugê. Boa noite, Fenômeno Azul. Sem dúvida nenhuma, um jogo de gigante, né? Um jogo grande, onde todo jogador quer participar, todo torcedor quer assistir, quer prestigiar, entendeu? Então a gente sabe que vai ser um jogo de muita intensidade, de muita pegada, até porque tem que ser dessa forma. E a gente, claro, espera que o Remo possa sair vitorioso nessa partida de hoje, até porque leva uma vantagem para o próximo jogo, né, Pugê? Uma decisão de 180 minutos, como a gente costuma dizer no futebol. A gente abriu essa nossa transmissão mostrando aí o dia de Remo, que já dá para sentir um pouquinho daquele clima, né, de todo aquele ambiente, os bastidores que envolve, porque o cara, quando chega nesse Mangueirão, nesse estádio aqui, Marquinhos, é diferente. A adrenalina já começa, o coração começa a pulsar, bater mais forte, a adrenalina vai lá para cima. Até porque, né, Pugê, clássico, Remo e Paysandu, eu sempre falo, né? É um jogo do algo a mais. Sim. Né? Tudo tem que ser diferente, a preparação, o treinamento, né? A concentração, para você justamente, né, tá focado na partida, fazer o seu melhor, não ser surpreendido e sair com resultado positivo. Até porque se trata de uma sequência de 4 repais. Pra gente voltar no tempo, a gente teve isso lá no início dos anos 2000, confronto de 4 jogos seguidos assim, e é preciso começar bem para ganhar moral. Com certeza. Eu tava nessa campanha. Tava nessa sequência, né, mano? Tava nessa sequência aí, realmente é muito bom, né? Muito bom, não tem coisa melhor, mas tem que estar muito bem preparado fisicamente. O time tem que estar muito bem de perna para aguentar essa carga aí, porque a gente sabe que clássico não dá para vir meia boca. É. Você tem que estar 100%. Mais ou menos nada. Não, não dá. Tem que estar muito bem para justamente superar a dificuldade que a gente sabe que é muito grande dentro das 4 linhas. E você quer fazer parte dessa grande festa? Infelizmente não pôde vir aqui pro Estádio Olímpico, não tem problema, a gente vai te colocar dentro do espetáculo. Era a grande pergunta dos últimos dias, das últimas horas. E aí, a Remo TV vai transmitir com imagens? Quem é que vai passar esse jogo? É bom a gente fazer um esclarecimento, porque todo mundo fica perguntando, alguns até questionam, ah, por que o clube não se manifesta? Galera, é o seguinte, essa é uma competição da Confederação Brasileira de Futebol, da CBF. A gente só pode transmitir ao vivo e com imagens a partir de um ok da CBF. Esse ok chegou para os clubes por volta de 4h30, 5 horas da tarde. Por quê? Porque a CBF, ela tenta comercializar. Futebol hoje é um produto, Marquinhos. Isso. Né? O futebol, ele tem o seu mercado. Então, a negociação com uma emissora não aconteceu, uma emissora comercial aconteceu com a TV Cultura e também a liberação aconteceu consequentemente para Remo e para o nosso rival. Então hoje nós teremos a transmissão também pela TV Cultura, também pelo canal do rival, mas o torcedor azulino, eu até gravei um vídeo ainda há pouco na nossa rede social, que é o seguinte, torcedor do Remo assiste o jogo na TV do Remo. Na TV do Remo, né? E olha só, olha o que já chegou aqui pra gente. Mensagem? Pra você, pra você dizer que a gente, olha só, padrão FIFA, vocês estão dando um show na Papão TV. É isso. Parabéns. E ó, detalhe. Paulinho, grande abraço, Paulinho. Avisa pra galera aí que aqui é 0800. Aqui você não paga nada. Aqui você veste a 10 e usa a braçadeira de capitão. Bora pro vestiário do Leão. A gente já viu imagens ainda há pouco do jogador. Tem aí, olha, o material prontinho, Marquinho. Tô vendo o short azul hoje, né? Então hoje isso. O Remo vem completamente todo vestido de azul marinho. Ô, camisa bonita! Camisa bonita, né? E falando camisa bonita, já tá saindo aí a nova, né? Da temporada 2024. Então, sem dúvida nenhuma, a gente sabe que se tratando de camisa do Clube do Remo,
pode ter certeza que vai ser mais uma camisa que vai fazer muito sucesso como essa fez e que com certeza vai dar muita sorte nessa partida de hoje. E por falar em fazer sucesso, essa nossa transmissão, modéstia à parte falando, a gente está conseguindo números expressivos e a gente precisa que você ajude a gente a estar melhorando cada vez mais. Está só começando o nosso trabalho, está só começando essa transmissão que terá imagens. Vai compartilhando para todo mundo. Manda o link para a galera, deixa seu comentário. Daqui a pouco eu vou dar uma passadinha no chat para a gente estar ouvindo todo mundo aí relacionado à sua opinião, placar, quem vai fazer o gol, quem não vai, enfim. Quem você quer ver nesse time do Remo? Agora, Marquinhos, a gente vai escutar o professor, porque tivemos... O prof. Porque nós tivemos a vitória contra a Tuna, classificação para a final, e claro, ele fazendo uma avaliação, que eu acho que bate, inclusive, com a opinião do torcedor. A gente vai ouvir o Mourinho, daqui a pouco a gente comenta. Fala aí, professor. Valorizar o esforço que eles estão fazendo, porque estão entregando tudo o que têm em cada jogo. Y al final pudimos ganar un juego en el cual no jugamos bien, mas defendimos bastante bien. Aqui em uma avaliação curta e grossa. Não jogamos bem, mas defensivamente o time funcionou. Enquanto o Marquinho responde, pode jogar inclusive os gols de Remo e Tuna aí na tela, Marquinho. Eu falei isso no jogo passado, né, Pugê, que o Remo sem a bola, a Tuna não conseguia entrar, né? Uhum. A Tuna tentava girar a bola para um lado e para o outro, mas quem teve mesmo as chances claras com o goleiro da equipe da Tuna foi o clube do Remo, sim, né? Então, uma equipe que só tentava cruzar e os cruzamentos não eram no último terço, era cruzamento depois do meio de campo para tentar alguma coisa para fazer essa bola chegar. O Remo muito bem na parte defensiva. O que faltou realmente é o Remo jogar um pouco mais com a bola, né, Pugê? Criar um pouco mais e tudo. Sentiu muito a falta do Matheus Anjos? Com certeza, foi. Sentiu. Sentiu porque é o único jogador diferente no meio de campo com criatividade, né? Que clareia a jogada, que cadencia, que dita o ritmo do jogo. Mas tem aí o Pedro Vitor que tá surgindo também para ser uma opção para jogar, sim, nesse corredor central, para ser esse jogador, né, de criatividade, de um bom passe. Fez isso quando existia entrou. Existia toda uma expectativa em cima dele, muito tempo parado, né, Marquinhos? Isso. Agora, para o tempo que ele entrou, ele correspondeu bem às expectativas, não só pela assistência, mas a movimentação. Lembra de uma bicicleta que ele deu aqui no meio? Dando passe, ousadia, a bicicleta foi de passe. Não foi um simples não foi um malabarismo. Corte, não, foi consciente ali, foi o recurso que ele teve para justamente fazer o passe dando uma bicicleta. E ele correspondeu pro G, por quê? Porque foi um atleta que se preparou muito em todos, sim, os sentidos, né? Mentalmente, fisicamente, clinicamente, entendeu? Então isso aí, você pegando todo o apoio de todo esse conjunto aí que fez com que ele... Tirando um pouquinho aquela a imunidade, né, Marquinhos? Que a gente sabe que o rendimento, como você falou, repar, não pode vir 50%, nem 60%, nem 70%, tem que vir 200%. Mas o Tadis falou sobre o repar, até porque é um novo adversário, e falou sobre esse desafio que teremos pela frente. Roda o Tadis aí, o nosso lateral. Apesar dos clássicos, né, sempre ter aquela imposição, ser sempre bastante com raça, eu acho que dá sim. O professor Gustavo tem estudado bastante os adversários e ele sempre passa pra gente as estratégias antes das partidas. Creio que vem dando certo e acredito que dessa vez não vai ser diferente. Confesso que não, eu acho que jogar 4 clássicos seguidos vai ser algo bastante desgastante. A gente tem que estar tanto fisicamente quanto mentalmente bastante preparado para enfrentar esses 4 jogos aí e no final a gente poder comemorar junto com o nosso torcedor. Quando a gente está em campo, a gente consegue sim sentir a presença do torcedor, mas eu acho que a gente tem que estar bem focado dentro do campo, em cada detalhe, não só pelo clássico que já tivemos com eles, mas acredito que tanto eles quanto nós também assistimos as partidas para estar analisando cada detalhe, e eu acho que a gente já se conhece, sim. O dever de casa, Marquinho, o que essa rapaziada estudou agora o adversário, o que a gente pode falar aí dos cuidados? Levando em consideração aquele primeiro repas, 0-0, muita coisa mudou, hoje é um novo Remo, formato tático, esquema, enfim, o que a gente precisa ter cuidado e como o Remo precisa atuar pra gente conseguir um bom resultado hoje? Na verdade, Pugê, é muito importante você ter esse equilíbrio, né, na partida, você ser uma equipe que defenda, mas com a bola. Você, né, propõe o jogo, você sai para o jogo, né, criatividade, a marcação. Eu vejo que esse lado defensivo do Remo está bem compactado, a gente vê esse entrosamento, né, nessa marcação. A Tuna sofreu nesse sentido, né? O Remo não tinha tanta posse de bola, mas também era uma equipe que foi amassada pela equipe da Tuna, né? Então, uma marcação como essa, num jogo como esse, né, onde do outro lado também tem jogadores que podem desequilibrar individualmente, é importante você ter esse setor defensivo muito bem compactado. Agora, claro, com a bola, Pugê, jogar, né, criar, atacar, né, finalizar, para você justamente buscar esse equilíbrio na partida.
está acompanhando aí imagens da movimentação do Remo dos últimos dias. Tempo também foi muito curto, né, Marquinho? E a gente sabe o quanto que o descanso é necessário, a recuperação desses atletas, intensidade mesmo, só para aquela rapaziada que não tem atuado hoje 90 minutos. Perfeito. Realmente, né? Os jogadores que não estão tendo tanta minutagem são jogadores que recebem uma carga maior. Né? Já os jogadores que vêm atuando mais, aí você dá uma carga menor, né? A questão é mais o repouso, né? Para você se preparar e tudo, para justamente, né, ter essa sequência tão dura que o Remo vai ter, né? Que é esse clássico diante da equipe do Paysandu. Então, já é algo que já pesa na parte emocional e é importante você fisicamente estar muito bem preparado também para fazer o seu melhor dentro de campo. Nesse momento, você vai vendo imagens aí lá do lado de dentro, gramadinho. A gente até valoriza, vocês estão vendo imagens aí do rival no trabalho de aquecimento. Como tem muita gente do lado de lá que está assistindo a nossa live, porque a live deles, a transmissão deles é paga, então a galera tá vindo para cá, não tem problema. Seja bem-vindo aqui à nossa transmissão, no giro de câmera, Dilcinho mostrando para você aí ó, a imagem do Ronald agora, rapaziada, já num trabalho de aquecimento. Marquinho, A gente viu ali, ó, já dá para perceber o Renato, atleta que não esteve sequer relacionado na partida passada, assistiu aqui do nosso lado, inclusive, né, a partida. Isso já é uma peça também, um nome que o Mourinho pode contar se ele precisar, se ele quiser. É um jogador que sempre entra quando está à disposição no banco de reserva, né? Uhum. Jogador que sempre entra no decorrer do jogo, inclusive lá em Manaus, contra o Amazonas, ele ainda está no primeiro tempo no lugar do Henrique. O Henrique. Né? Então é um jogador que quando está à disposição é sempre acionado pelo técnico Mourinho. Ele está dessa vez, então com certeza é um jogador que vai estar ali, né, à disposição para que de repente, se precisar, ele entrar e aí qualificar a equipe. Eu já vi o Thales ali também, porque é uma outra informação que circulava de que ele não seria nem relacionado para o jogo por conta da virose e tudo mais. E aí, a gente volta com imagens agora novamente do trabalho de aquecimento para preparar a você a arte da escalação, porque chegou a hora, Marquinhos, da gente contar e mostrar ao nosso telespectador, torcedor, quem de fato vai vir a campo a onzena titular do Clube do Remo. Enquanto a nossa produção prepara, a gente já pode adiantar aqui para o torcedor. Marcelo Rangel, goleiro absoluto, né, Marquinhos? Inclusive, o que ele vem fazendo nos últimos jogos, rapaz, tá merecendo elogios. E na tela tá aí, ó, Vidal aparecendo. Primeira novidade, Marquinhos, já dá para pontuar alguma coisa? Dá, na verdade é o Thales e aquilo, né? Você tem que estar 100%. Isso. Então, ele tá em observação por conta da questão da virose e tudo, né? Então é um jogador que vai descansar um pouco. E o Vidal também é um jogador que vem entrando, né? Vem entrando muito bem lá em lembrando em Manaus novamente, contra o Amazonas. Começa ele dando aquele chute, né? Aquele chute que o goleiro rebate, o Ronald vai, recebe a bola e dá o passe para o Silas fazer o gol do empate que deu a classificação. Então é um jogador que também está muito bem preparado, tem a nossa confiança, né? É um substituto e a gente espera que ele possa corresponder. Beleza, e olha aí o sistema defensivo. Ícaro retornando. O Ícaro retornando. É sinônimo de segurança e proteção ainda maior lá atrás, ao lado do Bruno Bispo, que acaba sendo uma dupla nova. É, essa questão do Ícaro entrando no lugar do João Nilson bate com a situação do Thales. É um jogador também que está em observação por conta dessa questão da virose, e aí o Ícaro, que está muito melhor preparado clinicamente, né? É um jogador que se recuperou também na parte física, vai estar à disposição. Um jogador experiente, acostumado com esse tipo, né, de jogo, desde o ano passado, teve por aqui também, sabe. Sim. Como é que é o clássico, então é importante ter um jogador experiente também ali atrás. E na lateral esquerda, mais uma novidade, Raimar aparecendo como titular, e eu aproveito para explicar o porquê. O Natan apresentou dor muscular, a gente tem um boletim médico aqui emitido pelo Clube do Remo e a informação é essa, o Natan tá fora por questão de dor muscular e hoje o titular é o Raimar. Exatamente, então aquilo que eu falei para você, né? O jogador ele tem que estar 100%, né? Dor muscular, querendo ou não, isso aí incomoda, né? Então numa partida como essa aí, você tentando, né, dar o seu máximo, você sendo um jogador de muita força física, que é o caso, né, do Natan, e você sabe que a lateral exige muito isso aí, é importante você estar zero de dor para justamente você dar o seu melhor. Então, por isso, entra o Raimar no lugar do Natan. Agora, olha esse meio de campo. Se repar é vontade, é ganhar aquela segunda bola no meio de campo, ele fortalece com o Paulinho Curuá, sendo esse primeiro homem ali na cabeça de área, na proteção. Seguido pelo Jadson, que a gente sabe que tem um pouquinho mais de liberdade, e o Pavani hoje sendo aquele homem da criatividade, Marquinhos. Sem dúvida. Entra o Paulinho Curuá, um jogador que a torcida já vinha pedindo muito, né? Ele nessa posição,
né? É um jogador que disputa com o Renato Alves aí ganhou essa disputa. Porque ele acaba entrando jogando, o Renato Alves, né, que está retornando de um quadro de virose, fica como opção, então a gente espera que o Paulinho seja esse cão de guarda, junto com o Jadson ali, para deixar o Pavone um pouco mais descansado, para ser esse jogador da criatividade, né, para abastecer os atacantes, os laterais ali que tá passando, dando uma opção. Então tem dois jogadores de marcação ali para dar essa proteção, né, não só esse descanso para o Pavone, mas essa proteção, né, para o setor defensivo. E para a gente fechar a onzena, a gente vai para o ataque. Tem o Kelvin por um lado, Marco Antônio por outro. Muita gente, ah, o Marco Antônio vai, hoje é... Só deixar claro aqui, tá, torcedor? Hoje é Copa Verde. Aquela expulsão dele no Campeonato Paraense, ele vai cumprir no próximo domingo. Então hoje ele tá liberado normalmente. E no ataque, outra vez, a figura do Ribamar. Exatamente, o Kelvin ganha uma sequência, né? Mais um jogador que... Mais um jogo que ele entra como titular. Importante você ter essa sequência para justamente você, a cada jogo, melhorar. Marco Antônio, como você já explicou, foi expulso no Campeonato Paraense, sim, Copa Verde. Tá liberado, é o jogador, né, que geralmente joga como um falso extremo e tudo, busca amplitude, mas vem muito por dentro para tentar o chute, para tentar uma assistência. E na frente o Ribamar, no lugar do Ítalo, porque eu acredito que o Ítalo ainda não está 100% fisicamente, então o Ribamar entra para dar, né, aquela canseira, aquela correria, para ir no decorrer do segundo tempo ou até no intervalo o Ítalo fazer como ele fez diante da equipe da Tuna Luso, né? Entrar e fazer os gols. E o pessoal me perguntando, pô, Geto, vai cantar hoje o funk? Parabéns, tem que ser motivado pra isso, né, claro. Maquinho? Não dá pra chegar aqui e cantar também. Se tiver gol, vai, prepare-se que o Pujé vai cantar. Olha só, a galera vai participando da live enquanto você vai vendo imagens do trabalho de aquecimento. É bacana esse tipo de aquecimento. Antes a gente não via muito isso, Maquinho, mas ele já proporciona uma situação de jogo até de finalização. Tem aqueles dois toques rapidinho na bola e pei pro gol. Perfeito. Evoluiu muito essa questão do aquecimento, né, Pujé? Eu sou de uma época também que a gente não tinha, né, tanto esse tipo de aquecimento, né, como se fosse, já fosse uma situação de jogo. Geralmente a gente entregava mais isso nos treinamentos, e no aquecimento era algo muito sem a bola, né, a gente mesmo fazendo ali. Agora não, agora mudou, a gente vê cruzamento, a gente vê chute a gol. Isso é importante, até porque, né, você não buscou muito isso durante a semana por conta do descanso, né, da carga de jogos, e aí você busca um pouco do aquecimento para você aprimorar essa questão de cruzamento e finalização. Já já eu vou chamar a nossa próxima atração, o Bispo, falando aqui com a gente, porque passou lá pela sala de imprensa essa semana. Mas antes, eu preciso agradecer aqui e registrar o apoio dado a essa transmissão, MG Combustível, do nosso amigo Washington Lima, parceiro nosso aqui, apoiando este trabalho da Remo TV, e também o nosso conselheiro Augusto Pinto, ele que é grande agricultor, Marquinhos, lá na cidade de Maracanã. Maracanã. Tem revelado cada jogador para a base do Leão. Tivemos uma peneira por lá recentemente. Então, o conselheiro Augusto Pinto também sempre dando essa força no nosso trabalho. Agora sim, me dá o Bispo aí, que passou lá pela sala de imprensa essa semana, e já falando, claro, né, desse desafio contra o Paysandu hoje, ele aparecendo ao lado do Ícaro na defesa do Leão. Então, clássico é diferente, né, cara? Eu já tive a oportunidade de jogar alguns clássicos na minha carreira, mas dessa forma vai ser bem atípico mesmo, quatro clássicos seguidos, né? Então acho que a gente tem que pensar jogo a jogo, né? A gente tem um amanhã importantíssimo, vamos estudar o time deles bastante, como a gente já vem estudando, e para que a gente possa fazer grandes jogos. Vamos pensar sempre jogo a jogo e tentar fazer o melhor possível para que a gente possa sair vitorioso. Na nossa cabeça, até como torcedor, Marquinhos, a gente quer vitória, vitória, vitória e mais vitória. Só que a gente precisa também, profissionalmente falando, pensar, ser um pouquinho mais racional, entendeu? O jogador, então, nem se fala, né? Porque uma vírgula errada que ele coloque, né, uma entonação numa palavra diferente, já vira combustível para o outro lado. E se tratando de uma decisão como essa, de 180 minutos, é ter cautela, cuidado, mas fazer aquilo que foi trabalhado. Serenidade, né? Muito importante você ser sereno nesse momento, não só na hora de dar entrevista, mas também dentro do jogo, né? Essa concentração alta, ela conta muito. E o Bruno Bisco é um jogador que vem evoluindo, vem subindo de produção, né? Um jogador que não fez uma boa estreia naquele jogo contra o Bragantino, pegou aqueles cortes ali do Gilliard e tal. A torcida ficou meio assim, mas faz parte do futebol. Já peguei, já peguei vários cortes pra lá, pra cá, entendeu? Mas assim, eu tava sempre fungando no cangote do cara, meu irmão, entendeu? Mas não pode desistir, né? Não pode desistir, são coisas que acontecem, mas ele teve, né, cabeça, teve o apoio da comissão técnica, dos jogadores, enfim. Nada como mais um jogo pra você, de repente, mudar e tirar aquela imagem que você deixou num jogo anterior. Ele conseguiu fazer isso e tá aí, né? Demonstrando muita personalidade, muito talento, muita qualidade. E agora vai fazer dupla com o Ícaro na partida de hoje. Rapaz, uma vez um selecionado da imprensa foi brincar com o time do Velber.
Belber armou uma sucata, né? Aí colocou a gente pra brincar e pegou uma bola assim de frente, moleque. Aí eu já não tinha mais perna. A gente corria, parece doido no gramado. E os profissionais só tocando de lá. Eu cheguei, rapaz, eu tenho que me jogar nessa bola, que senão o Velber vai bater de cara. Rapaz, eu joguei. Ele só puxou aquele drible de salão. Isso, assim. Nossa, o corte. Esse aí eu nunca vou esquecer, mas pelo menos peguei um corte do Velber, né? Pois é, né? Vai pra onde, né? Vai pra onde? Parece aquele sacramento lotado, assim, atrasado, que passa com tudo, sabe, Marquinhos? É, está recuperando imagens aí bacanas, olha, da chegada, olha, do Clube do Remo. Momento em que os atletas já chegavam aqui. É bacana porque a gente vai te mostrando tudo sobre essa decisão. E aproveita também para valorizar a galera e lembrar aqui que você está compartilhando esse nosso link, vai deixando a tua mensagem. São muito, rapaz, 11 mil pessoas já ligadas com a gente. 11. E vale a gente deixar a informação, hein? Nós teremos transmissão com imagem. Ainda tem muita gente se perguntando se vai passar. Vai passar aqui sim. E o torcedor do Remo, o pacto está firmado com vocês, hein, Fenômeno? Torcedor do Remo, assiste a transmissão aqui na TV do Remo, Marquinho. Tem alguém aí querendo um abraço? Tem sim. Primeiramente, quero mandar para as filhotas, né? Para Emily, para Eduarda, né? Para madame, né? Dona Jéssica lá também, que está cuidando, tá? Estão ligadinha lá. Tem o meu amigo Leonão Paixão, tá por aqui. O Vitor também por aqui, o Wellington, enfim, uma galera já posicionada, já mandando foto, fazendo vídeo da gente, bumerangue. Isso é bacana, tá, isso uma é bacana. Tá uma festa. Vem com a gente, vem marca com a gente. Marca a gente na rede social aí, do Marquinhos Belém, do Diogo Pugé, do Clube do Remo também, que os nossos sociais mídias estão girando por aí. E a gente, na medida do possível, vai abraçando e repostando todo mundo. Me dá imagens aí da FanFest lá do lado de fora. O rapaz, tem um DJ que coloca todo mundo pra dançar no clima. Tem a Bet Nacional também promovendo ações ali pra galera acertar o alvo. Isso é bacana, Marquinhos, porque o torcedor já aproveita pra entrar no clima. Claro, ser atrativo ele é muito importante, né? Pra justamente o torcedor dar uma relaxada também, né? Pra chegar, curtir um sonzinho, né? Participar de um evento, de uma brincadeira. Isso é muito legal, Pugê, né? Tira um pouco ali do foco e tudo, dá uma relaxada, descontrai, olha só. Pera, aí, olha, bom, aí. Isso aí é... olha aí. Essa aí, difícil, por mais que o cara jogue, mas aí ele tem que ser muito preciso. Tem. Cara, você era um batedor de falta, você ia mandar bem aí. Mas a gente deixa pro torcedor, né? A gente deixa pra esse pessoal aí que, querendo ou não, abastece também o clube, claro, né? Então eles merecem ter esse é retorno, né? Eles merecem ter esse retorno, ser lembrados, ser bem tratados, porque o clube ele só existe por conta do torcedor que contribui sempre com a equipe. A Elis Von Grapp tá mandando um abração aqui pro Paulo, não sei se é pai dela, irmão, enfim, mas tem o mesmo sobrenome. Eles estão assistindo a gente lá em Altamira. A galera, olha, Remo Ribamar, a galera tá mandando, querendo apoiar aqui o nosso atacante para que hoje ele balance a rede. O Raimundo Marcelo tá dizendo, bora Leão, aqui de Parauapebas, sempre torcendo pelo Clube do Remo. O Gladys tá perguntando aqui, vai passar o jogo? Claro, vamos transmitir sim. Estamos fazendo o aquecimento aqui, nosso pré-jogo, já te colocando dentro desse espetáculo. Muita gente perguntando aqui também sobre a transmissão, vai passar sim. Olha o Brasileirão aqui, o perfil Brasileirão. Opa, Remo, tô junto contigo. Tamo junto, todo mundo junto aqui com o Leão. E dessas imagens, Marquinhos, da FanFest, já eu leio outras mensagens. Uhum. E tu vai fazer sexta-feira, cara? Tem programação já marcada, definida? Já tenho compromisso já. O que você vai falar, eu vou estar lá junto com você. Ora, diz aquele samba. Eu estarei por lá, lá, iá, lá, lá, iá, lá, iá. Muito pagode, samba. Aquele clima gostoso, descontração, amizade e muita resenha, claro. É o lançamento do novo manto azulino. Tá todo mundo convidado. Olha aí, Délcio Luiz, um dos maiores compositores, um dos maiores cantores do samba brasileiro, do pagode, agora nessa sexta-feira, dia 5, a partir de 8 horas, lá no Barca. Pra quem não sabe onde é o Barca, quem lembra do Vila Aurora aí? Que era uma casa muito conhecida, do sertanejo, nosso maestro Eduardo Ramos não saía de lá. Tinha uma boleirada que gostava dali, viu? Como é que não gosta? Sim, rapaz, o meu pensamento sobre isso, Marquinhos, é o seguinte, ganhou, tá liberado. É, pai. Verdade. Né? Ganhou. Jogador ia ser humano como qualquer outro. Torcedor carrega no colo. Agora não me inventa de perder um jogo e aparecer. Não vai. Aí não dá. Não pede o aplicativo A Comida em Casa, deixa pra comer com a madame lá mesmo. Não inventa. Agora se ganhar, pai, tá tudo liberado. Vai ter o Délcio Luiz, vai ter o I Love Pagode e você vai conhecer em primeira mão o novo manto azulino. Todo mundo tem que marcar presença aí pra tá prestigiando mais essa festaça aí. Esse grande evento promovido aí pela nossa diretoria. Prepara o cartão.
prepara o Pix. Né? Toma umas verdinhas? Não, e pra comprar o manto também, aí, né, Pugê? Porque no domingo, eu não vou te mentir, domingo já quero vir com ela no domingo. Se Deus quiser, na próxima transmissão nossa, no próximo jogo de domingo, que é pelo Campeonato Paraense, primeiro jogo da final, eu vou estar com o meu manto, se Deus quiser, novo aqui pra mostrar pra vocês. Uma coisa é certa, rapaz, se tratando de beleza, eu diria que é quase impossível alguém preparar, pode comprar de olho fechado, meu amigo. É. Pode ir de olho fechado. E ó, não é só esse manto principal não, o Remo tá lançando também uma camisa em alusão à conscientização sobre o autismo, que ficou muito legal, o dia internacional, né, essa campanha que é sempre muito importante de inclusão, ou seja, você dá uma passadinha nas lojas oficiais do clube que você vai ver aí todas as camisas, inclusive essa que eu tô vestindo, essa que o Marquinho tá usando também, você encontra tudo por lá. Ô, temos imagem lá do lado de dentro, mostra a torcida como é que tá aí o movimento nas arquibancadas, Edilson. Movimento ainda tímido, Marquinhos, mas dá até para entender. São quatro clássicos pela frente. A gente ainda não chegou no quinto dia útil, que é geralmente quando sai a puntérica, né, Marquinhos? E o que é melhor, se você não veio para o estádio, eu digo melhor para a nossa transmissão, né? Você assiste aqui com a gente e acompanha, porque a gente vai te trazer todas as informações. A gente até falava, né, Marquinhos? Trata-se de uma transmissão diferente, sem aquele formato tradicional, 3x4 da TV. Sem dúvida, né? A Remo TV, a galera já sabe como é que funciona, né? É uma transmissão descontraída, mas claro, sempre a gente sendo muito profissional, fazendo a leitura correta dos jogos, né? O Pugê trazendo as informações, né? O Maurício Bessa, que é o nosso narrador oficial também, colocando muita emoção, né? Na narração, na transmissão, enfim. Então vem com a gente que a tendência é essa, é você sempre colar na nossa transmissão da Remo TV. Me dá de novo aquela imagem da arquibancada. Sabe o que é bacana, Marquinhos? Tem muita gente que tá no estádio e que fica assistindo... Né, a Remo TV. Ainda há pouco, rapaz, a gente recebeu uma visita muito legal aqui de uma galera, inclusive você conhece bem aquela região ali, Gurupi, que faz divisa com o estado do Maranhão. Quais são aqueles municípios, Marquinhos? Tem ali o Luiz Domingues, Carutapera. Inclusive, meu pai quer mandar um grande abraço. Chegou hoje de Luiz Domingues, Maranhão. Que bacana. Justamente para prestigiar. Já está assistindo a gente lá em casa pela Remo TV. De lá é Luiz Domingues, Carutapera. Olha essa galera aqui, Marquinhos. Vai lá direto do Gurupi, né? Que se faz presente. Eles vieram só para assistir esse jogo. Depois, terminando, já pega a estrada novamente. É o Marlon, né? Que veio direto de Goiânia para assistir também esse jogo aqui. O Washington, tem o Babi, tem o Ebert, o Paulo Júnior, o Emerson, tá todo mundo ligadinho. E quem mandou a mensagem pra gente aqui foi o Paulo Freitas, dizendo o seguinte, que hoje é Leão 2-0. E ele ainda manda. Ítalo e Marco Antônio são os artilheiros Qual do Leão desse aí noite. É o seu tio? Paulo, passou aqui. Porra, bora agradecer o lanche, né, Pugê? Deixou aqui, não foi, Marquinhos? Deixou um lanche pra gente aqui, maravilhoso, seu Paulo. Coisa maravilha. Boa. E a gente já mergulha aí nos vestiários, olha aí as ferinhas. Que maravilha, as cara. Crias do Leão, galera já prontinha pra esse momento, Marquinho, pra quem viveu isso aí de vestiário é muito bacana. Pra criança, então, é algo inesquecível, que é quando o ídolo passa do lado, eles ficam naquela ansiedade de pega numa mão, pega naquela. Geralmente é o atacante que eles escolhem, né? Mas assim, se tratando de ídolo, tá valendo segurar na mão de um pra pisar no gramado do Mangueirão. Com certeza. Tem sempre alguns jogadores que são mais assediados, né? Mas o mais importante é que tem jogadores suficientes ali pra justamente dar esse retorno pra eles, dar essa atenção pra eles, né? De estarem ali realizando seu sonho, né? Próximo dos jogadores, enfim. Então isso é muito importante, você já desde pequeno já passar essa emoção pra esses garotos aí que serão o futuro. Não só como atleta, mas como torcedor do Clube do Remo. Beleza, e você vai entrando no clima com a gente. Aí no alto da tela você confere a nossa regressiva, contagem regressiva para a bola rolar. Faltam exatamente 11 minutos a partir de agora. Já já a gente vai ter aquele protocolo oficial. Já vejo, inclusive... Sabe o que é engraçado, Pugê? Porque quando apareceu a nossa imagem aqui, faltam 11 minutos. Sim. Aí os jogadores já estão tudo pronto. Aí não para, mano. Aí a gente fica... Começa aquele formigamento. Começa a se mexer e tudo e tal, que já é adrenalina, já pra você já tá pilhado, já entrar. Cada esporte tem as suas particularidades. O nadador, ele começa a bater no corpo, assim, né? Tem um jogador que fica mais concentrado Paradão, e tal. Tem galera que fica mais elétrica. Eu não, já fico me movimentando, joga a perna pra um lado, joga a perna pro outro. Querendo o jogo. Querendo o jogo, meu amigo. Olha, tu quer ver quando o cara tá na reserva, meu irmão. Aí o time não tá legal. Igual dentro de campo, o treinador olha pro banco assim, tem um que já sai já dando pique. E já passou aquela canela de velho que arde pra cacete. Porra, o treinador quer mexer. Deixa eu dar uma agitada aqui no meu aquecimento pra ver se ele me olha primeiro. Aí, treinador é bacana que quando ele levanta o braço pra chamar alguém, o cara fala, eu?
É muita vontade, né? Mas num jogo desse, né, Pujá? Ninguém quer ficar de fora, cara. Olha, infelizmente, quem acabou ficando de fora desse jogo, eu tenho os nomes aqui. Vamos lá. Daquele boletim médico que eu até antecipei ainda há pouco sobre o Natan, na questão da dor muscular. Ele é o primeiro dessa lista. Nós temos ainda o Matheus Anjos, que não foi sequer relacionado, Marquinho, para esse jogo ainda, por conta do quadro viral. É até bom a gente recuperar logo esse atleta, para que nos próximos três jogos ele esteja 100%, né, para estar ajudando. O Liger conversou com a gente na semana no final de semana passado, uhum. Na verdade, né, falou da lesão. Como se trata de uma lesão muscular, exige um pouquinho mais de tempo para recuperação. E para fechar essa lista aí, o Felipinho, que já tá num processo de transição. O Felipinho tá fazendo falta, né, Marquinhos? Tá fazendo falta, né? São jogadores importantes, né, Pugê? São jogadores que estavam vivendo um bom momento quando se machucaram, o Felipinho, o próprio Matheus Anjos, o Liger, enfim. Mas é aquilo, é questão de tempo. O mais importante é o jogador se recuperar, como a gente já viu outros jogadores se recuperando, como é a questão própria do Pedro Vitor aí, que já sinalizou muito positivo, tá dando margem que vai crescer muito com essa camisa do Clube do Remo novamente. Então é isso, tem mais três jogos pela frente, mais três decisões pela frente, e aí fica de fora dessa para justamente participar das outras três que vem pela frente. Enquanto a gente vai vendo essas imagens, nosso Maurício Bessa, ele chegou! A fera estava concentrada ali em um dos camarotes aqui do Estádio Olímpico. Eu já escuto a torcida do Leão aí, ó! Sobe o som da torcida mais animada, da maior torcida, da torcida leandona do meu Pará! É, pai, é a torcida do Leão, enquanto Maurício Bessa está aqui com a gente já se posicionando. Bessinha, tudo certo, tudo bacana, tudo pronto. Seja bem-vindo a mais uma transmissão nesse exato momento em que os times entram em campo. Arrebenta, moleque! Uma excelente noite a você, Pugê, ao Marquinho Belém, ao torcedor azulino ligado na Remo TV Bet Nacional para mais uma grande noite de futebol no Estádio Olímpico do Pará. Hoje, muito mais especial por se tratar do clássico Rei da Amazônia, o Repá de número 772 da história, e a gente vai acompanhar tudo isso aqui na Remo TV Bet Nacional com você, torcedor, que se faz presente aqui na nossa transmissão. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, já vai deixando o like pra gente, vai deixando também o seu recado no nosso chat e, claro, não esquecendo de compartilhar a nossa transmissão para todos os torcedores azulinos espalhados aí pelo mundão. Pode mandar também para torcedor rival, não tem problema. A Remo TV Bet Nacional é um canal que abraça todo mundo, mas acima de tudo apoia o Clube do Remo, o filho da glória e do triunfo, que entra em campo daqui a pouquinho contra a equipe do Paysandu nesse primeiro jogo da semifinal da Copa Verde 2024. Leão, do técnico Gustavo Mourinho, um pouco modificado, podemos dizer assim, para não dizer completamente ali em alguns setores, sempre uma mudança aqui, uma mudança ali, mas o técnico Gustavo Mourinho trazendo a campo o que ele treinou de melhor, né, Marquinho Belém? A gente pode considerar assim. É, na verdade, Bessa, grande abraço para você, né, uma excelente transmissão, tá? É aquilo, num jogo como esse aí, Bessa, você tem que escolher aqueles que estão melhores clinicamente e fisicamente, né? Então, o Clube do Remo tem um elenco. Então, se você tem um elenco, é porque todo mundo ali está qualificado. Então, para um jogo desse, você precisa escolher os que estão mais inteiros. Então, foi o que deu para ele colocar a Ozena. E, claro, tem alguns jogadores também como alternativa no banco de reserva para entrar, né, quando é preciso. E a gente sabe que é sempre preciso. A gente sabe que quando o Gustavo Mourinho ele precisa mudar, a gente percebe que os jogadores, quando entram, eles correspondem. Né, eles acabam mudando a história do jogo, potencializando, fortalecendo a equipe em todos os setores. Então, vamos torcer, né, para essa Ozena, e vamos torcer para tudo aquilo que está no banco de reserva, né, como alternativa, para que o Remo ele possa fazer um grande jogo e que saia daqui com um resultado positivo, Bessa. É o que esperamos do mais querido na noite desta quarta-feira aqui no Estádio Olímpico do Pará, no momento em que a gente vai observando aí os jogadores perfilados. Está rolando o hino nacional brasileiro, e o torcedor nas arquibancadas também fazendo a sua festa. E na poltrona de casa, exatamente. Rapaz, o que tem de televisão espalhada, apesar de toda aquela dúvida se ia passar ou não. Ainda há pouco, quando eu trouxe a informação, a gente tinha uma faixa de 10 mil pessoas aqui no nosso chat acompanhando, assistindo. Mas eu vou reforçar essa informação, até para que as pessoas não pensem que é culpa do clube. Ah, porque vocês demoram muito. Não, trata-se de uma competição
Fala, Natan, beleza? A galera do Remo vai passando aqui, ó, jogadores que não foram relacionados para esse jogo, vão assistir aqui do nosso lado, daqui a pouco a gente vai pegar uma palavrinha. Mas só concluindo a informação, a gente precisa do ok que vem da CBF. Esse ok chegou hoje, Bessa, por volta de 5h30 da tarde. Aí você pensa a correria para montar tudo, para organizar, vai daqui, puxa dali. Mas enfim, o importante é que a transmissão está acontecendo. A gente agradece a CBF por essa autorização e já informa que o documento veio também chancelado já pro próximo jogo, a próxima quarta-feira. Então teremos transmissão hoje, no domingo, que é Campeonato Paraense, na outra quarta, que é Copa Verde, e no outro domingo também, a grande decisão do estadual. É importante deixar para o torcedor, né? Para que na próxima semana, na quarta-feira, no jogo da volta, não fique se perguntando onde vai passar, se terá transmissão. É então, torcedor, domingo, na outra quarta e no outro domingo também teremos aqui na Remo TV Bet Nacional o clássico Rei da Amazônia. Eu estimulei a galera, viu, Bessa? Torcedor do Remo tem que assistir aonde, cara? Na Remo TV. É aqui, tem que vir todo mundo. E não esquece de compartilhar, porque tem o pessoal que às vezes nem sabe, aquele tiozão que ainda não sabe entrar no YouTube e tal. E tio, olha, o link é esse, o senhor só vai clicar aqui, depois pula o anúncio e já era. Coloca a configuração da melhor imagem, tudo pai d'égua, o senhor vai ver uma transmissão 100% do Leão. Não esquece de te inscrever no nosso canal, hein? Tem muita coisa bacana rolando. É isso. Hino para o Nacional Brasileiro já executado, o hino do estado do Pará também entonado no Estádio Olímpico do Pará. As equipes vão ali para aquele cumprimento ao quarteto de arbitragem para essa noite de quarta-feira, noite de semifinal da Copa Verde 2024, jogo da ida. O mando é da equipe do Paysandu para esta noite de lua, podemos dizer assim, bem iluminada e provavelmente sem chuva. Não gosto muito de citar que não vai chover, porque São Se tratando Pedro de ouve... Repá, é tão bacana o Repá que até ela faz questão de querer fazer parte da festa. E aí na tela para você, torcedor, a escalação da equipe do Paysandu. O mandante do jogo de hoje com Diogo Silva no gol, Wanderson e Lucas Maia, os dois zagueiros, Edilson na direita, Brian Borges na esquerda, a dupla de volantes, o João Vieira e o Gabriel Bispo, mais à frente o Biel, na frente no ataque o Nicolas, o Edinho e o Vinícius Leite. A equipe do Paysandu comandada pelo técnico Hélio dos Anjos. E o clube do Remo agora na sua tela, do técnico Gustavo Mourinho com o goleiro Marcelo Rangel, camisa 88, Ícaro 44 e Bruno Bispo, a dupla de zaga. Vidal, novidade, na lateral direita com a camisa 23, Raimar na esquerda com a 12. No meio, Jaderson 22, Paulinho Curuá 16, um pouco mais avançado, o Pavani camisa 7 e no ataque 21 para Kelvin, 97 Marco Antônio e Ribamar com o centroavante do Leão para a partida de hoje. Tá balançando aqui o Estádio Olímpico do Pará. O que da ilha? Ei, Marquinho, é dois jogadores que estão tá lá dentro, se não se arrepiar com isso aí. Ei, Natan, fala aí, é doido. Na tela para você também o quarteto de arbitragem comandado pelo Jefferson Ferreira Moraes de Goiás, o Leone Carvalho Rocha também de Goiás e o Hugo Sávio Xavier Correia, o trio goiano. O quarto árbitro é o Olivaldo José Alves Moraes do Pará. Ebessa, Epugê, sabe quem não quis vir trabalhar hoje? Que tá em casa. Quem? Tá em casa, o Bombinho, olha. Oh, Bombinhazinho, que engraçado. Diz que o Bombinha tá em casa, não quis trabalhar. Parece que é o irmão dele que tá, o Marquinho, porque, gente... Né? Tem o Bombinho e o Marquinhos, que são os enfermeiros do clube. Isso. Né? Duas pessoas maravilhosas. Se a gente falar pro torcedor, eles conseguem identificar muito rápido, Marquinhos. É aquele. O massagista, popularmente falando, que sai correndo com aquela maletinha, parece um foguete, mano. É que ele dá a volta e faz a curva. Aquele é o Bombinho. Ele manda um abraço pra gente aqui, pra toda a equipe, e um abraço pra Icoraci, que ele é de lá, viu? Icoraci, viu, Bombinho? Anos e anos de serviços prestados ao Leão. Por falar nisso, deixa eu mandar um abraço, registrar uma audiência muito legal que a gente tá recebendo. Doutor Luiz Ferreira, também já foi médico do clube, tá acompanhando. É aquela história, Marquinhos, a informação chegou pra todo mundo agora. É. Tá todo torcedor do Remo agora, tá aqui ligado na Remo TV. Muita gente migrando pra cá, viu, Bessa? É. Muita gente migrando, saindo da TV aberta pra justamente acompanhar a gente aqui pela Remo TV. E as alterações são questões táticas e de pensamento nosso, nada mais. Tá certo, agradecendo... Pero que sim, pero que não consegui compreender logo. Foi muito rápido. Muito rápido.
muito rápido, muito barulho, mas deu pra pegar só uma palavrinha no início que ele fala das modificações, que ele acabou sendo obrigado, né, Marcos? Isso, exatamente. Aquilo que a gente colocou na indagação do Bessa aqui, né? Ele tem que colocar aquilo que ele tem de melhor em todos os sentidos pra começar a partida. E aí, tudo pronto pro início do repasse 772 da história. Imagens belíssimas do Estádio Olímpico do Pará. Para você, torcedor, acompanhar aqui na Remo TV Bet Nacional o clássico Rei da Amazônia, Clube do Remo e Paysandu. E a saída de bola será do Clube do Remo. Ribamar, próximo dela, vai começar o clássico. E você, torcedor, não perde nada aqui na Remo TV Bet Nacional. Apita o árbitro! Rola a bola no Estádio Olímpico do Pará. Começa o clássico Rei da Amazônia pela Copa Verde. Saída de bola azulina. Na primeira subida do Leão. A bola já vem para a lateral. Torcedor do Clube do Remo, um tom de voz mais elevado como sempre. É, já apoiando. Essa é uma das primeiras que a gente começa a aprender quando a gente frequenta o estádio. Com muito orgulho, com muito amor. Chega a bola no lateral direito, Vidal. Novidade para o Clube do Remo nesta quarta-feira. O Thales, hoje, opção no banco de reservas do técnico Gustavo Mourinho. Tem o Paysandu trocando passes, Bruno Bispo. Biel tentou jogar na frente para o Nicolas. Tentou avançar essa bola para o Edilson. Aliás, para o Edinho. Melhor para a defesa do Clube do Remo. Uruá tem que despachar essa bola. E vai ficando em lateral para a equipe do Paysandu. Primeiros minutos de jogo, você na Remo TV Bet Nacional, torcedor. Acompanhando o clássico Rei da Amazônia, o Repá 772 da história. Mais uma vez, Clube do Remo e Paysandu em uma semifinal de Copa Verde, assim como foi na temporada passada. E quem não lembra daquele ano do gol do Dadá, hein? Era também, Copa Verde. Era. Tava trabalhando aquele jogo com o André Henrique. Dadá! Ele gritava, ele arrancou todos os cabelos que ele não tinha. Dadá! Dadá! Que dia, senhoras e senhores. É, o Estádio Olímpico é palco para grandes histórias. E hoje mais uma pode ser escrita. Olha o Edinho, quase se complica. Aliás, o lateral direito. Aliás, o zagueiro Lucas Maia, da equipe do Paysandu. Wanderson vai atrasar essa bola com o Diogo Silva. Agora sim, Lucas Maia vai chamando para jogo o Wanderson. E a pressão sendo feita pelo Ribamar. O goleiro Diogo Silva já dá até uma saída da grande área, buscando atrair os jogadores do Clube do Remo. Aí Wanderson chama Brian Borges. Valeu a pressão do Kelvin. Mas essa bola vai saindo e ficando para a equipe do Paysandu. No detalhe, o técnico Gustavo Mourinho. Quanto trabalho não teve desde o jogo contra a Tuna no último domingo para ajeitar uma formação para o jogo de hoje, hein, Marquinho? Verdade. É o trabalho dele, né, Pugê? Não tem como fugir disso. Né? Isso aí é algo que o treinador ele tem que observar para justamente, né, já pensar no jogo que vem seguinte, né? O Datuna passou, então ele já tinha que pensar uma solução para colocar o time em campo e aí fazer o seu melhor. Vamos torcer que os jogadores correspondem. Aqui vem o Paysandu. Edinho dominou, vai levando, jogou para a perna esquerda, tentou um passe na frente. Na marcação, Marco Antônio. Se enrolou de novo, a arbitragem vai mandando o lance seguir. Bola na frente para o Ribamar. Recuperação já vem para o Paysandu de novo. Chega no Edilson. Bruno Bispo. João Vieira tentou um passe mais de efeito. Vai ficando essa bola de graça para o goleiro Marcelo Rangel. Torcedor azulino, faça parte do Nação Azul. Seja um sócio torcedor e tenha acesso exclusivo aos jogos do Rei da Amazônia. Além, claro, de uma rede de vantagens e benefícios imperdíveis que esperam por vocês. Lá vem o Leão! Lá vem o Leão pelo lado direito. Vidal tentou cruzamento. Chega a marcação. Desvio no Brian Borges.
E o clube do Remo já tem o primeiro escanteio de jogo e o torcedor já aumenta o tom de voz no Estádio Olímpico. Olha essa festa aí pro G. Show, show, show. É a maior do Norte, que no último final de semana completou 35 anos. Aqui ficam os nossos parabéns para todos aqueles que fazem a maior torcida do estado do Pará. Marco Antônio, vem para a cobrança. Vai jogar essa bola na área. Vai passando do Bruno Bispo no alto. Melhor para a defesa do Paysandu. Tentou a devolução do jeito que deu o Raimar. Vai para fora. Tiro de meta para a equipe do Paysandu. Deixa eu atravessar aqui o Oceano Atlântico para mandar um abraço, sabe para quem? Cauane Bonatti, jogador de futebol, recentemente estava até na categoria de base do clube, hoje está em Portugal assistindo a Remo TV e, claro, torcendo pelo Leão. Torcedores azulinos espalhados pelos quatro cantos do mundo, ligados na Remo TV Bet Nacional. Acompanhando o clube do Remo, como sempre fazem, apoiando o Leão de onde quer que estejam. Aqui vem tentando sair o Paysandu. João Vieira, do lado direito para o Edilson. Vai encarar a marcação do Kelvin, prefere jogar com o Edinho. Aí o Wanderson vai conduzindo essa bola bem, o Jaderson para recuperar outra vez. A posse de bola fica com o Paysandu, um jogo de muitos erros nessa primeira etapa. Bola lançada na frente para o Ribamar, porém, em condição irregular, impedimento marcado. Posse de bola vai ficando para o Paysandu. Tem uma dúvida aí, né, Marquinho? Mas 6 minutos até o momento, com um pouco de nervosismo, consigo perceber. Você está enxergando da mesma forma, Marquinho? É, o jogo... Espera aí que o Pavani vai tentar. A finalização vai ficando mais para o goleiro Diogo Nogueira. É um jogo tenso, né? Diogo Silva. É um jogo tenso, né, Bessa? Então, um jogo muito ajustado, de forte marcação. Por isso que você viu ali uma sequência de erro de passe. Por quê? Porque tem bola que você tem que dar de primeira porque a marcação já está encaixada. Você dominar para pensar, aí você, de repente, perde essa bola e você dá uma oportunidade para o adversário. Então, é um jogo que, no começo, está assim, né? Muito ajustado, muito apertado. Vamos ver se no passar dos minutos aí a gente consegue ver um pouco mais de espaço, principalmente para o Remo, na parte ofensiva, para tentar chegar aqui e finalizar. É, e o árbitro da partida, o Jefferson Ferreira, já foi dar uma segurada ali na comissão técnica. E o jogo vai retomar com o Edilson. Recuperação do clube do Remo, Kelvin. Bola chega no Ribamar, tentou a devolução, ainda fica pro Pavani. Na frente pro Kelvin. Vai avançando o clube do Remo. Kelvin! Chega a primeira marcação do Paysandu e a bola vem pro goleiro Diogo Silva. O Kelvin podia dar esse passe longo, Kelvin, pelo amor de Deus. Na reclamação da torcida, a bola vai ficando para a equipe do Paysandu. Aí o Bruno Bispo, bem demais a roubada de bola do Jaderson. Vem conduzindo o clube do Remo, Jaderson. Chega essa bola no Kelvin. Na finalização, desvio da marcação do Paysandu e o clube do Remo tem mais um escanteio. E o torcedor aproveita para fazer a festa. Mais uma vez o lance do Kelvin. Desvio na marcação o Wanderson. E mais uma vez tem escanteio a equipe azulina. Depois eu falo desse lance aí, Besta, depois do escanteio. Os dois lances do Kelvin. Vem mais um escanteio para o clube do Remo. Outra vez Marco Antônio. Todo mundo ali junto na pequena área. Já autorizado o Marco Antônio. Vai para o meio da confusão. Essa bola vai direto para a linha de fundo. Tiro de meta para a equipe do Paysandu. Pode comentar, Marquinho? Pois é, o lance do Kelvin demora muito, né, Bessa? Ele espera o contato, mas ele teve a oportunidade já de tentar encontrar, né, o passe para o Ribamar, né, que vinha entrando ali. Então ele esperou o contato foi normal, ombro com ombro, não foi ombro nas costas, né? E aí teve o segundo lance, que o Jaderson rouba a bola no meio de campo, que é a característica dele, né? Já estava em cima da marcação. Aquilo que eu te falo, a marcação encaixada, se você dominar para pensar o que vai fazer, a marcação chega e rouba essa bola, como o Jaderson fez, acionou ele, e aí sim, ele foi até um pouco mais rápido, porque ele já dominou para bater no gol, mas aí a bola acabou sendo desviada e foi para escanteio. Um pouco mais de iniciativa para o clube do Remo nesses primeiros minutos. Aqui o Paysandu tenta subir com o Brian. Arbitragem vai pegando um lance faltoso. Falta agora para a equipe do Paysandu.
abraçando Bessa, os fuzileiros navais, rapaz, que estão em missão no Rio de Janeiro, mas acredite, deram uma pausa no trabalho, rapidinho, conectaram na Remo TV, estão assistindo a gente. Valeu pela moral, hein? Olha, Pugê, dizer que essa transmissão também tem o apoio da MG Combustível, do amigo Washington Lima, conselheiro Augusto Pinto, grande agricultor da querida cidade de Maracanã, aqui no nosso estado do Pará. Vamos fechar essa defesa aí, Leão. Tem falta a equipe do Paysandu. Edinho, camisa 18, já preparado para fazer a cobrança. Já autorizado, jogou no meio da confusão, Marcelo Rangel. Fica com ela, faz a defesa, sua primeira participação no jogo. Nesses 10 minutos até aqui de repar. Já jogou essa bola na frente, buscando o ataque. O Kelvin foi lá para a dividida. Melhor para a equipe do Paysandu, Brian Borges. Vai recuperando enquanto a gente vê o lance do Edinho e a defesa do goleiro Marcelo Rangel. Bola perigosa essa, porque no meio do caminho uma casquinha, né, Marquinhos? Ainda bem, estava bem posicionado o nosso goleiro, atento. Opa, e vai! Olha essa roubada de bola, Pavani vai trazendo o clube do Remo, chega essa bola no Ribamar, para a perna esquerda, chega a marcação primeiro. Tá vivo ainda com o Kelvin. Tenta sair da marcação, traz pro Vidal, tenta o cruzamento, em cima de novo a marcação da equipe do Paysandu, o Nicolas para cima do Ícaro, melhor pro zagueiro azulino. Aí Raimar, se complicou, o Paysandu consegue essa recuperação, Vinícius Leite vai trazendo, mas se recupera o Raimar. Na boa, já tenta o lançamento, buscava o Pavani. Bola fica pro Jaderson, fatiada rasteira, buscando o Kelvin. Mais uma vez o clube do Remo subindo pro ataque. Kelvin encarou o Brian Borges de novo. Kelvin defende o goleiro Diogo Silva. Na jogada individual do Kelvin, clareou pra perna esquerda, faltou ali só um pouquinho de capricho, mas o Diogo Silva fez bem a leitura e faz a defesa. Mais uma subida do clube do Remo, que até o momento tem as melhores iniciativas nesses quase 12 minutos, Marquinhos. E com o Kelvin, né? Jogador que está conseguindo esse espaço, está conseguindo se movimentar para receber essa bola e tentar fazer o que é a sua característica, uma jogada individual para puxar para a perna esquerda e finalizar. O Remo é melhor na partida. Como o Pugê falou, o Paysandu só chegou numa bola parada, que é uma cobrança muito difícil para o goleiro, mas ele conseguiu fazer a defesa. Mas o Remo é melhor porque... Aí, ó. É, já rouba mais uma bola. Vem pra cima o Leão. Aí o Raimar foi pra cima da marcação. Melhor pro Wanderson. Tô gostando desse meio campo, né, Marquinhos? Muito brigador. E a gente conseguindo ficar com a posse. E lá vem o Pavani de novo. Já aciona o Marco Antônio. E o mano a mano. Ainda Marco Antônio. Ameaçou o cruzamento. A bola vem. Passa. Mas sobra no Ribamar. Olha o Kelvin. A finalização. Mais uma defesa do Diogo Silva. Outra vez o clube do Remo no ataque. Já tenta o lançamento na frente pro Nicolas. Chega na recuperação o Paulinho Curuá. A arbitragem vai pegar o lance de falta do Curuá para cima do Nicolas. Falta para a equipe do Paysandu. Agora, diferente do que vinha acontecendo em outras oportunidades, onde o Remo era uma equipe no primeiro tempo e um time no segundo tempo, Marquinhos, hoje a gente vê uma postura diferente. Que assim seja durante os 90 minutos. A gente sabe o quanto que é difícil manter uma intensidade. Mas hoje o Remo tá, assim, muito bom no jogo. O Remo tira a zona de conforto do Paysandu, porque o Paysandu, toda vez que é surpreendido com uma marcação alta, né, ele tem dificuldade. Né, porque o Paysandu, ele tem uma construção da jogada muito boa quando ele não tem a marcação. Mas está sendo surpreendido pela marcação alta desse bloco alto aí da equipe do clube do Remo. Por isso que a gente está vendo mais volume de jogo do Remo, porque está conseguindo recuperar essa bola, fazer a transição e a finalização, Bessa. Então, com isso aí, acho com que você se torne melhor na partida até o momento. E vai tentando essa bola de novo para o Ribamar. Melhor para o Edinho, que é quem fazia a cobertura. Vai se reorganizando agora o Paysandu. Biel. Vai conseguindo ficar um pouco mais do que 10 segundos com a posse de bola da equipe do Paysandu. Primeiro tempo até aqui, com as ações,
comandadas pelo clube do Remo. Aí Diogo Silva. Lançamento buscando o Edinho. Já dominou, viu a passagem pelo lado direito. Foi para cima do Bruno Bispo. Melhor. Pro zagueiro azulino, mais um escanteio. Tá assinalado para a equipe do Paysandu. Aí o Edilson. E o Paysandu tem um escanteio agora para jogar na área. Atenção total do clube do Remo. Vem para cobrança o Edinho. Já autorizado. Para cobrança, bola no alto. Tentativa do Wanderson. Bola vai para a linha de fundo, mas a arbitragem contabilizou um desvio do Marcelo Rangel. Mais um escanteio para a equipe do Paysandu. Famosa bola de segurança, né? Ele não quis perrengue pro lado dele, com a pontinha do dedo, colocou para escanteio. Vamos fechar isso aí. Edinho mais uma vez. Para cobrança, já autorizado. Põe essa bola no meio. Bruno Bispo sobe e tira para o clube do Remo. Jaderson para completar. Essa bola chega no Pavone. Na frente pro Ribamar. Vai encarar a marcação. Edilson para cima dele. Ribamar. Foi para cima, foi levando e chega o Diego Bispo para tirar essa bola, mas é do clube do Remo. Não sei se vocês já perceberam, mas o Remo está sendo inteligente em algo que o próprio adversário já deixou a desejar, por exemplo, contra o Juventude, alguns jogos do Campeonato Paraense mesmo, na famosa bloco alto, aquela marcação lá em cima, né, Marquinhos? O Marcelo Rangel tá esperto, tá fazendo umas ligações diretas na tentativa de surpreender, só não pode errar assim. Consegue a recuperação de bola a equipe do Paysandu, Vinícius. Na frente buscava o Biel. Na cobertura, para cima dele, o Curuá. Essa bola ainda é do Paysandu, Brian Borges. Foi levando pelo lado esquerdo, o Curuá. Outra vez tentando roubar essa bola. Ainda Brian. Aí tentar o cruzamento na área. Passa do Nicolas, vai sobrando pro Edinho. Agora a presença do Edilson. Cruzamento vem para a área. Melhor pro Paulinho Curuá, que preferiu aquela bola de segurança mandar para escanteio. Para a recomposição da defesa azulina. No exato momento em que atingimos a marca de 100 mil pessoas de forma simultânea assistindo a gente. Tem gente de todo lugar, região metropolitana, interior do estado, outros estados brasileiros e, claro, também de fora do país. Daqui a pouco, depois desse escanteio, eu vou registrar aqui o nome da galera. Vem para mais um escanteio a equipe do Paysandu. Edinho, sempre o responsável pelas cobranças de canto para a equipe do Paysandu, já autorizado. Põe essa bola na área, para a defesa, mais uma vez do goleiro Marcelo Rangel. Vai observando a melhor passagem, viu a velocidade do Raimar. Para cima dele o Biel. Foi, Bandeira, é nossa essa bola. E a arbitragem vai deixando essa bola para o Paysandu. Começa jogando agora com o Diego Bispo. Aí o João Vieira. Biel. Na frente pro João Vieira. Foi para cima dele na marcação. O Paulinho Curuá. Sim! Brincadeira, já manda essa bola na frente pro Kelvin. Na estourada de bola, sobra pro Edinho. Agora Nicolas. Tenta arrumar espaço bem para cima dele. A chegada do Ícaro. Aí o Jaderson consegue essa bola na frente para o Marco Antônio. Vai trazendo o clube do Remo para o ataque de novo. Marco Antônio faz a bola chegar para o Ribamar. Já aciona o Jaderson mais uma vez. O clube do Remo crescendo no jogo, trazendo todo mundo para o ataque. Até o Bruno Bispo, que está aí com ela. Já encontra o espaço, faz a bola chegar mais uma vez para o ataque pelo lado direito. Vidal para o Jaderson. Prefere virar a bola para o Raimar. Dominou. Já sai jogando com o Pavani. Aí Jaderson mais uma vez. Consegue o espaço. Passe para o Raimar. Tem um cruzamento dentro da área. Sobe o Lucas Maia. E volta mais uma vez para o clube do Remo com o Vidal. Vai cuidando da posse de bola o clube do Remo. Vai trabalhando. Tentando encontrar o melhor espaço e tempo para fazer o cruzamento. Essa bola chega agora para o Curuá.
Bruno Bispo tentou o passe na frente, a recuperação já vem, mas o Curuá foi lá para atrapalhar o lance. Sai a bola, é para a equipe do Paysandu. Quase 20 minutos desse primeiro tempo, Marquinho, o torcedor deve estar agradado, né, com essa postura do clube do Remo, só esperando aí um pouco mais de calma e uma finalização aí mais direta. Sim, o Remo tendo a posse de bola, né, tendo paciência para gerar essa bola, para tentar encontrar o espaço. Nesse passe do Bruno Bispo, faz o simples, Bessa, não tenta você dar de três dedos ali, né, dá com a chapa mesmo, ele teve espaço para isso, para justamente facilitar o passe, né, um passe como esse dificulta um pouco mais. Mas o Remo está muito bem na posse de bola, na agressividade, né, tendo paciência para girar essa bola, para não estar rifando essa bola ou dando a bola para o adversário. Né? Então, muito boa a postura do Remo até o momento. A gente espera que continue assim. Deu vantagem a arbitragem. Olha essa bola na frente para o Ribamar. Vai ficar cara a cara com o jogo. Ribamar! Passa na frente do gol. Essa bola e não entra. Na melhor chance do primeiro tempo, o Ribamar recebe essa bola cara a cara com o Diogo Silva. Mais uma vez no detalhe. Recebeu na frente, colocou para a perna esquerda. Bate cruzado, mas vai para fora. A melhor chance do jogo, hein, Marquinho? Melhor chance do jogo, né? Ele tinha os dois cantos para finalizar, né? Mas acho que o lado direito era o melhor, melhor, né? Melhor, Marquinhos. Eu ia dar chapada, comentar sobre isso. Dar chapada, até porque geralmente o goleiro sempre ele vai se jogar, né? 80% pro lado esquerdo, né? Mas era aqui no canto direito, né? Bela jogada, é a característica do Ribamar, né? Todo atacante tem sua característica, né? Já o Ítalo já não tem essa característica de correr no, né, no ponto futuro para ganhar na velocidade. E aquilo que o Pugê falou, o Paysandu, em todas as competições, sempre ele leva esse tipo de contra-ataque, ele leva esse tipo de ataque quando o time está trabalhando a bola, de colocar essa bola em velocidade para disputar com o zagueiro, porque é uma equipe que marca muito em linha. E aí o Ribamar, ele fica ali no limite, né, para justamente ele levar vantagem na hora que ele for acionado para receber essa bola no ponto futuro. Clássico paraense é na Bet Nacional. Profetize, aposte no Leão. Hashtag jogue com responsabilidade. Link disponível nas redes sociais do Mais Querido. Chega uma mensagem interessante aqui, Bessa. Deixa eu ver esse lance, daqui a pouco eu trago para você lá de Cametá. Espera aí que o Paysandu tá tentando um ataque no alto Ícaro, mas já tava tudo parado, João Vieira impedido. Pode mandar daí, Pugê. Quem manda é a Fernanda. Ela diz o seguinte, olha, manda um beijo aí para Ana Carolina Teles, de Cametá, que tem mau gosto para time, mas ela é linda. Ou seja, deve torcer pro rival, né? Mas é apaixonada, né? Então tá tudo em casa. Você tá ligada na Remo TV Bet Nacional, tem abraço, tem beijo pra ela. Vai saindo agora o clube do Remo de novo. Pavani tentou a casquinha, vai ficando mais pra equipe do Paysandu. Aí Wanderson. Traz Edilson, tenta encontrar na frente o Edinho. Biel, com liberdade, vem trazendo. Nicolas sai um pouco da área. Aciona o Diego Bispo, outra vez Edilson. Vai trazendo Edinho. O toque foi fraco, a recuperação do clube do Remo já acontece. Jaderson. Botou na frente, ganhou vantagem, conseguiu esse bolão, buscando o Pavani. Vem pra cima o Pavani, ainda ele. Vem trazendo na frente pro Ribamar. A chance do clube do Remo, né? Essa bola! Bate no travessão e não entra! A segunda chance do Ribamar! Tá viva essa bola ainda pro clube do Remo, mas o Paysandu já recupera. Edinho se enrolou, roubada de bola do Remo acontece. Chutão pra frente. Melhor outra vez pra defensiva do clube do Remo. Aí Jaderson, agora o passe foi um pouco forte e vai ficando de graça para a equipe do Paysandu. A gente vai acompanhar o replay do lance, outra vez o Ribamar. Enfiado, hein, pai? Ele faz tudo certo, né? Caprichosamente a bola não quis entrar. Ele faz duas traves, Marquinhos. Não, calma lá. Ele faz tudo certo, mas aí na hora de levar o 10 na finalização, né? Ele faz a movimentação, ele faz o facão, a diagonal, o Pavani vê a movimentação, coloca na medida. É algo que a gente percebe, né? Que o Ribamar ele precisa melhorar, né? Essa questão da finalização. Já o Ítalo, já nesse quesito aí... É mais letal, né? É mais letal, é mais cirúrgico, entendeu? Então, é essa tranquilidade
que o Ribamar ele precisa ter quando ele tem essas oportunidades, né? Que são raras, às vezes, ainda mais no clássico como esse, você tem que matar. E pode tentar mais uma agora, Kelvin. Vem trazendo o Jaderson. Clareou, chute bem de fora, sobe demais. Vai ficando para um tiro de meta para a equipe do Paysandu. Oportunidade para eu abraçar a galera. Deixa eu mandar aqui uma saudação para o Bruno Diferente, que é a fera, um dos maiores influencers do Pará, mais de 1 milhão de seguidores nas redes sociais. E não, rapaz, o que ele mais gosta é de mostrar o sentimento pelo clube do Remo. Seja do lado do Ronaldinho Gaúcho, das modelos, enfim, ele tá sempre com a camisa do Leão. E hoje não seria diferente. Tá assistindo a gente lá em Fortaleza. Me manda a foto aqui, claro, uniformizado com o manto mais lindo do futebol brasileiro. Estamos chegando aos 25 minutos dessa primeira etapa. 0-0 para o clube do Remo e Paysandu. Nesse que é o jogo da ida da Copa Verde. No próximo domingo, tem a final do Campeonato Paraense que você, torcedor, acompanha também aqui na Remo TV Bet Nacional. E com direito a pré-jogo, né, Bessinha? É um pré-jogo sensacional produzido por todos nós aqui da Remo TV Bet Nacional. Muita informação, muito conteúdo que você sabe, só encontra aqui no canal oficial do Clube do Remo no YouTube. Domingo vai ser um bom dia. Domingão ensolarado, aquela galera que chega cedo. Não tem mais uma mexeira que geralmente os azulinos se concentravam. Mas eu já tô vendo, rapaz, aquela cena, o cara trazendo o guarda-sol dele, aquela barraca. Dois tijolos já são suficientes pra você botar uma grelha no meio e queimar uma carne aqui no estacionamento do Mangueirão. Aí a cerveja é brinde, né, pai? Pra descer molhando a goela. Então, venha pro Mangueirão. Se não vier, já sabe. Assiste a Remo TV que a gente vai te colocar dentro do espetáculo. Tentava subir mais uma vez a equipe do Paysandu. Recuperação vem com o Marco Antônio. Vai tentando o lançamento, buscando o Kelvin. O Diogo Silva tem que sair do gol para atrapalhar o ataque. Já aciona o Brian Borges. Tenta responder agora a equipe do Paysandu. A bola chega com o Diego Bispo aí. Wanderson. Lucas Maia tentou na frente. A bola chega no Nicolas. Tentava a devolução. Chega ainda para o Biel. Dois jogadores para cima dele. A arbitragem vai pegar. Mais uma falta do Paulinho Curuá. Outra falta agora para a equipe do Paysandu. Uma falta tática, né, Bessa? É aquilo, o Remo ele tenta encontrar a bola, ele tenta recuperar essa bola, quando não consegue, aí perdeu a dividida, o jogador levou vantagem, aí mata a jogada para justamente o adversário não ter oportunidade de criar. Mas tem a bola parada, é importante também você ficar ligado. Alô, torcedor azulino, na próxima sexta-feira, dia 5, tem lançamento da camisa oficial da temporada 2024 do Clube do Remo. O evento acontece lá no Barca, pelas bandas da Doca, e os ingressos seguem disponíveis nas lojas do Remo. Vem para a cobrança o Edinho na frente, melhor para o goleiro Marcelo Rangel. As jogadas do Paysandu tem sido sempre assim. Essa bola vem na frente de novo para o Ribamar. Outra chance, cara a cara com o Diogo Silva. Vai ficando só para o goleiro da equipe do Paysandu. Reclamação de uma falta. Reclama ainda o Ribamar. Segue o jogo. Edilson. Trabalhando pro Edinho. Sai da marcação. Curuá chega para cima dele. A recuperação já vem pro Clube do Remo mais uma vez. Manda no jogo o Clube do Remo da forma que vem fazendo a marcação. Aí Pavani outra vez. Ribamar. Marco Antônio. Essa bola chega do lado esquerdo com o Jaderson. Ameaçou o cruzamento. Edilson já vem para cima dele. Bola para dentro da área. Marco Antônio pro Jaderson de novo. A bola vem pro meio. Chega a marcação do Paysandu. Mas já tinha um impedimento no meio do caminho. A arbitragem aponta a posse de bola mais uma vez para a equipe do Paysandu. Como a nossa audiência é muito grande no estado de Santa Catarina, recebemos mensagem. Olha esse lance aí, Bessa. E aí, Marquinhos? Não, não. Na verdade, normal, contato leve, não teve intensidade. Na verdade, o Ribamar, ele perde o tempo da bola, né? Na hora de dominar ali, ele perde. Ele fica um pouco mais rápido que temporiza, ela. Aí dá tempo, né, da marcação ajustar, mas contato normal. Mas ele se atrapalhou mesmo do que
ter sido atrapalhado pela marcação. Só finalizar aquela mensagem aqui, Bessa, é porque tem muita gente também do estado de Santa Catarina, que sabe, da colônia paraense por lá agora, pessoal em Brusque, em Criciúma, e tem uma mensagem aqui, porque são muitas as mensagens, mas era mais ou menos assim: sou figueirense, mas já escolhi o Leão para torcer. Aquela galera que está assistindo com algum paraense já se identificou, não tem jeito. Uma torcida linda dessa, cantando, bacana, Pai Dega, o time dominando dentro de campo. Fora a camisa, né, pai? O dia que a gente mandar uma pra ti, tu vai te apaixonar ainda mais. Vamos junto, todas as torcidas unindo forças pelo Leão. Diogo Silva tentou essa bola na frente, melhor pra defesa do Clube do Remo com o Bruno Bispo. Bola no alto ainda. Melhor pro Leão, com o Kelvin. E... mais atrás pro Vidal, ficou uma falta pra cima do Kelvin, que a arbitragem vai pegando agora do Brian Borges. E Pugê, Bessa, falando de lá, né Pugê, de Joinville, Santa Catarina, o Remo contratou um jogador do Joinville, né? Foi. Você quer o nome da fera, Marquinho? O Guilherme Cachoeira. É, quando você é fera, já tem, ele bate pronto, né? E detalhe, viu, gente? A gente procurou as informações, viu, Bessa, lá e tal. Muitos torcedores falando que o Remo contratou seu principal jogador, né? Pra que é do Fortaleza, né? Estava emprestado para a equipe do Fortaleza, mas era o seu principal jogador. Então, muita gente falando que vai encaixar aqui. Anota aí, a ficha completa da fera. 21 Isso. anos, passagens por São Paulo, Vasco, Volta Redonda, por último, Joinville. Aqui vem o Clube do Remo de novo. Bola na frente para o Caimar. Chega a primeira marcação da equipe do Paysandu. Guilherme Cachoeira, novo contratado do Clube do Remo. Mais uma opção para o ataque azulino. Tudo isso você encontra nas redes sociais do Clube do Remo. @ Clube do Remo no Facebook, no Twitter, que agora é o X, e também no Instagram. ...31 minutos... dessa primeira etapa, permanece esse 0-0 para Clube do Remo e Paysandu, jogo de ida da semifinal da Copa Verde 2024. Lembrando para o torcedor que qualquer placar igual, a disputa é para pênalti, não tem nada de gol fora, campo neutro para o clássico Rei da Amazônia. Os dois jogos acontecendo no Estádio Olímpico, primeiro nesta quarta-feira, o próximo na quarta-feira da semana que vem. E você já sabe, tudo aqui dentro da Remo TV Bet Nacional. São 12 dias com 12 clássicos, Marquinhos. Haja Open de reparo. Coração para o torcedor. Haja coração, haja dinheiro, para os atletas, haja pernas, né? Não é fácil não, mas vai ter que encarar. Normalmente a gente fala semana de clássico, a gente tem aí um quase meio mês de clássico. Pro torcedor. 12 dias, né, Bessa? 12 dias, 4 clássicos, o primeiro já acontecendo nessa quarta-feira. Por enquanto vai permanecendo nesse 0-0. Edilson, na frente pro Edinho. Aí Nicolas, aparecendo pro jogo praticamente agora. Lucas Maia. Já aciona o Biel na frente. Tentou o passe na frente. Chega a equipe do Paysandu. Olha o Edinho para dentro da área. Chega o Vidal só para completar. Tava meio que cercado ali pelo Brian e pelo João Vieira. Na bola de segurança. Manda para escanteio, mas um tiro de canto para a equipe do Paysandu. É sim, aproveitar esse momento de paralisação do jogo para deixar um recado importante, hein, galera? Essa transmissão é gratuita. Se estão colocando o QR Code na tela e pedindo Pix, não manda porque é fraude. Aí os caras cortam a nossa voz e começam a ficar falando: ei, deu um Pix aí, ei, deu um real aí. Não existe pagamento de nada. Ninguém manda dinheiro. Aqui é 0800 para a torcida do Leão. E se tiver numa transmissão dessa, vem para o YouTube, vem para a Remo TV Bet Nacional, que aqui a tela é limpinha para você, torcedor. Olha o escanteio do Edinho, fechado, teve que sair o goleiro Marcelo Rangel também por ali, mas a arbitragem vai apontando que essa bola provavelmente já tinha saído, o último contato foi do jogador do Paysandu e o tiro de meta fica para o Clube do Remo. Bessa, Pugê, quero mandar um abraço para Ponta de Pedras, tá? Para meus amigos lá, David ligado, o Austin ligado, Josi, Eliseu, Carlos, Igor, uma galera lá de Ponta de Pedras ligada, como sempre, aqui na Remo TV.
torcedores azulinos espalhados pelos quatro cantos do Pará, do Brasil e do mundo, ligados na Remo TV Bet Nacional para acompanhar o clássico 772, hoje pela Copa Verde, no próximo domingo pela final do Parazão. Clube do Remo e Paysandu em quatro jogos decisivos. E você, torcedor, não perde nada na Remo TV Bet Nacional. Olha o Paysandu na frente pro Biel, passa do Nicolas, vem pro Edinho, Marcelo Rangel, a bola tá viva ainda, João Vieira pra fora. Na subida mais perigosa do Paysandu, o Edinho mandou e o goleiro Marcelo Rangel tirou do jeito que deu, foi pra abafar. Mas estava impedido o João Vieira, mas aí tá atento Marcelo Rangel. E o João Vieira ali meio que à frente. Não sei se no primeiro lance ele poderia considerar a participação atrapalhando a visão do goleiro, né? Não sei se ele voltaria atrás e marcaria o impedimento, mas aí ele marcou no segundo lance, porque o João ele acaba participando na finalização, né? Primeiro lance de perigo da equipe do Paysandu, porque encontrou um espaço, né? Não pode dar espaço. O Paysandu conseguiu encontrar espaço pelo lado direito, lá fez a jogada de profundidade, e aí é importante você estar atento para não dar essa chance ao adversário. Põe essa bola no chão mais uma vez o Leão. Ícaro atrasando o Marcelo Rangel. Vai ter que sair no chutão, porque essa bola foi meio estranha. No alto, Pavani. Briga aérea mais uma vez, Raimar. Cabeça com cabeça, Bessa. Aí tem aquela preocupação da arbitragem. Já o departamento médico em ação para que possa fazer o atendimento a esses atletas que ficaram caidinhos. Alô, sócio torcedor Nação Azul. Agora cada mensalidade é um passaporte para saborear vitórias dentro e fora de campo. Então, junte-se a nós com descontos imperdíveis no app Zé Delivery e desfrute de mais uma experiência. Acesse as redes sociais do mais querido e saiba mais. Olha, tem uma família de azulino, rapaz, todo mundo reunido. Seu Anderson Lima, o Wendel Lima também, a Alessandra, a Beatriz. E eu recebo a foto aqui, rapaz, ainda tem um cachorro caramelo. Acho que todo lugar tem um cachorro caramelo, né? Falta só botar uma roupinha no uau-uau aí pra ele torcer pelo leão também. É isso, a família é azulino, o cachorro tem que ser também. Tá dado o abraço. Retomado o jogo com a equipe do Paysandu, Biel. Aí Edinho. Pro Edilson, tentou a devolução. Raimar bem na marcação para roubar essa bola. Pavani. Chega o Marco Antônio. O Diego Bispo foi para cima do Marco Antônio. E o primeiro amarelo do jogo já surge pro camisa 6 da equipe bicolor, Gabriel Bispo. Aí mais uma vez o lance do Gabriel para cima do Marco Antônio. Bem aplicado, né, Bessa? É, chegou ali. Não teve disputa de bola, né? Chegou atrasado ali, matou a jogada, né, em uma transição aí de um contra-ataque do Clube do Remo com o Marco Antônio. Primeiro amarelo do jogo. Falta pro Leão, vem Bruno Bispo para lançar na frente. Buscando o Ribamar. Foi no corpo. Lucas Maia atrasou essa bola pro Diogo. Vai ter que sair no chutão também. Nicolas no alto para Vinícius Leite. Buscava o Edinho. Essa bola vai sobrando do lado direito com o Nicolas. Tentou o passe pro meio. Bruno Bispo fica com a sobra. Na frente, Marco Antônio. Bem demais. Olha o Pavani. Que passe pro Raimar. Na frente. Outra vez pro Ribamar. Vai ficar cara a cara. Ribamar. Chega a marcação do Wanderson para cima dele. E é escanteio mais uma vez para a equipe do Paysandu. Pelo menos a quarta bola lançada e a quarta vez que o Ribamar consegue tomar essa frente. Tem funcionado muito esse tipo de ação ofensiva do Clube do Remo, Marquinhos. E aqui para nós, porque foi o Vannes, que é um jogador de mais recuperação, explosão, de velocidade, né, de correr para trás. Porque se é o Lucas Maia, não pega. Ele não pegava, entendeu? Então se recuperou bem aí, mas o independente dos gols perdidos, é um atacante que está incomodando bastante, incomodando muito aí a defesa do Paysandu, o Ribamar. Tem o escanteio agora para jogar na área o Clube do Remo, Marco Antônio.
toque autorizado. Todo mundo de novo na pequena área. No alto, para tirar essa bola, a defesa do Paysandu. Recuperação já vem com o Jaderson. Aí Vidal, para dentro da área de novo. Ícaro. Vem para recuperação o Marco Antônio. Olha o Raimar na frente para o Pavani. Vai saindo da área o Kelvin. E agora recebe a bola. Paulinho Curuá. O Jaderson tentou jogar essa bola na frente para o Vidal. Vai saindo em lateral, que vai ficando para a equipe do Paysandu. Lembrando ao torcedor que essa transmissão tem o apoio da MG Combustível, do amigo Washington Lima, também o conselheiro Augusto Pinto, grande agricultor da querida cidade de Maracanã, no nosso querido estado do Pará. E lá fora já passamos em Fortaleza, já fomos ao estado de Santa Catarina, chegou a hora da terra do pão de queijo, Raif e toda a sua galera assistindo ao jogo e torcendo para o mais querido lá em BH. Quem está com a gente ligadinho também, rapaz, é a família Gama. Televisão ligada no quarto, um abração pro seu Thales, com a camisa do Leão e torcendo também pelo mais querido. Olha pro G, você falou ainda há pouco do torcedor que tinha ali um cachorro caramelo lá. Sim. Na torcida. Tem um cachorro aqui próximo da pista olímpica, mas já tá sendo retirado pela equipe que cuida aqui do gramado do estádio olímpico. A gente só lembra da Pretinha, se tratando de repar. Tu tava naquele jogo, Marquinho, da Pretinha? Tava. Quem entrou o Levi pra tirar na hora do chute do Ratinho. E lá atrapalhou, foi tudo o nosso ataque. Pô, o G, Pretinha, desgraçado. Como eu não sou baú, né? O David aqui de Ponta de Pedra, ele falou assim, olha. Só não vai zoar. Tava na live do Paysandu, mas tá travando muito lá. Aqui tá só o creme. Tá vendo como é? É a famosa língua não tem osso, pai. Os caras ficam tirando onda na nossa, de vez em quando falha. Tá aí. Acontece, pai. Sinal. 41 minutos dessa primeira etapa. Já vai se encerrando o primeiro tempo dos 180 dessas semifinais da Copa Verde. 129 mil torcedores, aparelhos conectados, acompanhando a RemoTV, Bet Nacional e subindo. Esse é o Rosivaldo que mandou pra gente aqui, viu? Rosivaldo lá de Caxanhal. Gente, ô, Rosica. Beleza, pai. Vem o clube do Remo de novo, Jaderson. Chega no Raimar essa bola. Com liberdade, Raimar! Diogo Silva! No chute venenoso do Raimar. O goleiro da equipe do Paysandu foi lá para conferir. Clareou, mandou. Tinha endereço essa bola. E o Diogo Silva faz a defesa. É bom mudar um pouquinho o repertório às vezes, né, claro, Marcos? Surpreender. Surpreender, sem dúvida nenhuma, né? Às vezes espera um cruzamento, uma jogada individual. Meteu um três dedos ali o Raimar com muita confiança. Vem mais uma vez o escanteio pro clube do Remo. Bola tocada rápida pro Raimar. Tentou no Marco Antônio, mas aí o Edinho chega para atrapalhar. Só tem uma coisa que eu não tô gostando nesse jogo, Bessa. O que seria, puxa? O nome do goleiro do Paysandu. O Diogo não pode parar o Remo. Não é verdade? Eu lembro uma inauguração que eu fui fazer de um ginásio lá em Santarém. Vai lá você, Bessa. Era aí que o Raimar vai mandar essa bola pra dentro da área. João Vieira, tira. Chega no Nicolas. Bem pra marcação, Marco Antônio. Pode concluir aí, por jeito. A inauguração do ginásio lá em Santarém, aquela festa Pai Dégua, e a abertura era com um jogo de handebol. Aí o governador Aldo Barbalho entrou lá pra fazer a cobrança de um pênalti, né? Não combinaram com o goleiro não pegou o pênalti do governador. Aí que eu crime. Cheguei, governador, se eu perder o pênalti, aí ele, sábio, claro, não posso fazer gol no Pará. É doido. Assim é um jogo, o jogo não pode parar o Remo, pelo amor de Deus. 43 minutos dessa primeira etapa, não subiu ainda os acréscimos. Aqui essa bola estranha. O Lucas Maia vai tentando tirar. Olha o Jaderson. Para recuperar essa bola, vai dar falta em cima dele. E se ele quisesse, ele podia amarelar, porque o Remo ia sair de cara nessa bola. Essa era a cobrança dos jogadores azulinos. Ó. Exatamente. Era justamente o Diego Bispo quem estava na situação. Bom. E o amarelo vem para o Lucas Maia. O segundo do jogo. Agora amarelado. É, segurou bem ali, ó. Foi meio que ajudado, né? Um puxa e o outro empurrou ali.
e a falta marcada para o clube do Remo. Mas tá bem o Jefferson Ferreira de Moraes, né, Bessa? Tá passando despercebido, né, Marquinhos? É, não, mas porque também tá bem em cima do jogo lance. Tá bem movimentado naquilo que também. É para ele marcar, ele tá muito em cima, então isso aí tira qualquer dúvida de repente do jogador vir questionar, né, a marcação, porque os jogadores estão vendo que ele tá muito ligado e muito atento em cima do lance, que aí não causa nenhuma dúvida. Vem para a cobrança de falta o clube do Remo. Raimar e Marco Antônio próximos dela. Já cobrado, Raimar, para jogar na área. Olha essa bola chegando para o Ribamar, casquinha para o meio, Edinho. Vai ser acionado na frente. No pé de ganha. Essa bola vai ficando para a equipe do Paysandu. Aí Vinícius Leite tentou o lançamento. Buscava o João Vieira no ataque. Tira dali o Marco Antônio para recompor todo o sistema defensivo do clube do Remo. 45 minutos dessa primeira etapa. E agora no detalhe, os acréscimos para esse primeiro tempo, que vai até os 48. Posse de bola era da equipe do Paysandu, vai ficando de novo para o clube do Remo, para a saída de bola do Vidal. Aproveitar esse momento da partida para convidar a galera amanhã, duas situações especiais dos esportes amadores, tá? Barra Olímpicos, entendo assim, teremos um repá, 8 horas da noite lá no ginásio Serra Freire, categoria sub-17, válido aí pelo segundo jogo já do playoff, tá? A decisão entre Remo e Paysandu, esse jogo que a Remo TV vai mostrar ao vivo. Então você já está convidado, se não for pro ginásio, assiste com a gente. Amanhã também tem Bené Aguiar pelo futsal, clássico entre Remo e Tuna, às 8 da noite no ginásio do Nel. É uma semana inteira de clássico por todos os lados. Tem também na próxima rodada do sub-20 da Copa Pará, Pugê, repá. Opa! Então, é repá para todo lado. E aqui vem o Paysandu, cruzamento para dentro da área. Chega o Ícaro. Para completar, o Bruno Bispo. Prendeu. Edinho foi para a linha de fundo, sozinho. Perde a tomada de cruzamento. Não conseguiu chutar, não conseguiu cruzar. E essa bola vai ficando pro Leão. O Bruno pede desculpa ali, né, Bessa? Mas ele teve a oportunidade de não precisar pedir desculpa. Né, um jogo como esse aí é não bola precisa, pro mato, hein? Não tem opção para sair jogando, não é vergonha nenhuma dar o chutão para frente, entendeu? Até porque, olha só, e aí quase, meu amigo, quase ele não pode, ele entrega o ouro aí, faz um pênalti aí, estraga tudo aquilo que o Remo fez no primeiro tempo, né? Sabe aquele discurso de jogador que a gente fala, ah, clássico é decidido em detalhes, não sei, detalhes como esse que exatamente não pode acontecer, né, Marquinhos? Retomada. A posse de bola para o clube do Remo. Paulinho Curuá tá valendo tudo. Bola na frente para o Kelvin. Vai tentar inverter essa bola agora para o Marco Antônio. Passa o Pavani. E a bola vem nele. Pavani, cruzamento para dentro da área. Sai o Diogo Silva. No soco para botar essa bola na frente. Edinho. Biel tenta recuperar. O Jaderson põe essa bola para o Vidal. Clareou Vidal, vai ficando mais pro goleiro Diogo Silva. Fazer a defesa. E sair jogando com o Lucas Maia. Segundos finais dessa primeira etapa. O primeiro tempo dos quatro dessas semifinais da Copa Verde vai ficando para trás. Wanderson na frente pro Edinho. Chama João Vieira. Aí o Brian Borges ameaçou o cruzamento. Vem o Kelvin para cima dele. Jaderson. Aí Biel. Clareou para a perna direita. Melhor para a marcação do clube do Remo. E a arbitragem aponta o centro do gramado. Fim de papo nessa primeira etapa. 0 para o clube do Remo. 0 também para a equipe do Paysandu. Um 0-0 muito movimentado, Marquinho, mas que trouxe para o clube do Remo aí algumas chances que o torcedor, né, ficou meio na bronca para o clube do Remo lamentar, mas o jogo do clube do Remo, pelo menos, foi bastante intenso, do jeito que o torcedor gostaria de ver, né? Sem dúvida. É, esse primeiro tempo, Bessa, Pugê, é aquele jogo que o Remo jogou e não deixou. Sim. O adversário jogar. Não deixou o adversário jogar.
né? Então o Remo foi absoluto na partida, ganhou as divididas, né? Criou as melhores oportunidades, né? A única oportunidade do adversário. Conseguimos impor nosso ritmo. Chegamos na cara do gol em umas 3 bolas. É só caprichar um pouquinho mais pra nós fazer o gol ali, sair na frente. E agora é ver o professor teve que falar pra nós, corrigir ali alguns erros que também erramos, pra voltar mais forte aí no segundo tempo. Agradecendo o Pavani. Aí o Pavani, meio campista azulino, fez um jogo interessante, hein, Marquinhos? Pode concluir aí. Sim, até porque Bessa e Pugê foi um jogador que jogou um pouco mais à frente, né? Teve essa liberdade de ser aquele jogador da criatividade no meio de campo da equipe do Clube do Remo, né? Então, fez uma bela partida, o Remo fez uma bela partida, né? Na parte defensiva, na parte ofensiva, criou as melhores oportunidades, agora não pode desperdiçar, né? Tem que aproveitar as oportunidades e não dar uma oportunidade para o adversário, porque a única que, de repente, o Paysandu iria fazer, criar, foi aquela situação agora do Bruno Bispo. Teve uma jogada também de profundidade, né? Aquele cruzamento que teve um impedimento, mas o Marcelo Rangel conseguiu fazer a defesa, enfim. Mas o Remo realmente foi absoluto. Agora, tem que caprichar na finalização. Tem que aproveitar as oportunidades, porque jogo como esse, você não pode desperdiçar gols como o Remo desperdiçou, principalmente com o Ribamar. E assim a gente encerra esse primeiro tempo. Torcedor azulino pro G, deixando um recado pra galera que a gente vai pro intervalo agora de jogo aqui na Remo TV Bet Nacional pra não sair daí, hein? Se sair, for fazer alguma coisa, não esquece de deixar teu like e logo se tornar membro do canal. A gente tava com uma visualização muito legal, mais de 130 mil pessoas. Se a gente conseguir a metade disso de inscrito, a gente já tá feliz da vida. E ó, segundo tempo tem mais. Emoção lá em cima e com certeza gol do Remo pra gente tá comemorando aqui. Então não sai daí, torcedor. A gente volta já. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. Profetize na bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa para você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra para vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro, as campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim, Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras.
times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional, a Bet das vencedoras, a Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não
fica empapadinho, experimente arroz do mar. É o nosso arroz do mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. Aquele tio lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz do mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz do mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. De volta aqui na Remo TV, Bet Nacional, intervalo de jogo para 0. Clube do Remo 0 também. Paysandu é o jogo de ida das semifinais da Copa Verde 2024. A gente está aqui no Estádio Olímpico do Pará para acompanhar essa partida. Um 0-0 muito movimentado, como a gente bem destacou antes da nossa ida para o intervalo, Marquinhos Belém. E a promessa de um segundo tempo, né, de um clube do Remo, se voltar na mesma postura, nem vai precisar muito daquela bronca, né, do Mourinho, que tem acontecido muito nos últimos jogos. Realmente, eu acho que foi mais light, né, esse intervalo agora, até porque o Remo fez um belo primeiro tempo, como eu falei ainda há pouco, o Remo jogou e não deixou o Paysandu jogar, criou as melhores oportunidades,
marcou muito bem, né, tirou os espaços, enfim. Então o Remo realmente uma postura completamente, né, diferente daquilo que a gente viu nos últimos jogos, voltando a ser aquele time equilibrado, né? Então, para isso, a gente espera que o segundo tempo também seja daí para cima, para que o Remo consiga fazer o que não fez no primeiro tempo, que foi os gols, né? Porque não teve a competência, a gente espera que no segundo isso possa acontecer. Eu acho que deve ter sido a única cobrança, né, porque do Mourinho nesse primeiro tempo, justamente calma na hora da finalização, vamos tentar fazer aí algo um pouco melhor. Um pouquinho mais de tranquilidade, né, aquela inteligência na hora da batida. Interessante que o nosso estúdio aqui está posicionado em um dos lounges do Mangueirão, onde a gente tem um acesso com o torcedor. E muitos vieram agora durante esse intervalo, pedindo aquela fotinho, comentar também sobre o jogo. E o comentário é exatamente esse, a preocupação. Ah, porque o Remo estava tendo um primeiro tempo não tão bom, mas no segundo tempo melhorava. Então a preocupação era, será que vai cair de rendimento? A gente espera que não. Para isso, inclusive, já tivemos uma substituição entrando o Silas. Novidade para este segundo tempo, Bessa. É isso, a única mudança do clube do Remo para essa segunda etapa. O Silas no Paysandu a gente vê no centro do gramado, o Robinho. Foi a mudança na equipe do Paysandu, que vai ter a saída de bola para essa segunda etapa. Apita o árbitro. Rola a bola para o segundo tempo do clássico Repá. Saída de bola da equipe do Paysandu. Já pintava essa bola na frente para o Vinícius Leite. Lá vai o Ribamar de novo. Em condições, foi para cima do Lucas, aliás, do João Vieira. Já ficou no caminho ainda. Ribamar tentou a finalização. Explode em cima da marcação do Paysandu. E a lateral vai ficar mais uma vez para o clube do Remo. Eu acho que eu identifiquei aqui, Bessa, o Marco Antônio foi o jogador que, né, saiu para a entrada do Silas. Exatamente, já apareceu também na telinha aí. Uma mudança ali na ponta esquerda do ataque azulino para essa segunda etapa. Um clube do Remo agora com o Silas em campo. Aí Pavani, já vem para ele, Silas. Vem trazendo o clube do Remo, cruzamento, vem no Ribamar, passa nele. Mas ainda sobra no Kelvin. Ainda Kelvin, foi para cima. Jogou na perna esquerda, vem o cruzamento, vai passando por todo mundo Pavani. Para evitar a saída. Bola atrás com o Raimar, Silas, de novo Raimar. Dois jogadores para cima dele. Enquanto na tela para você também, que acompanha a Remo TV Bet Nacional, a única mudança no Paysandu, a saída do Biel para a entrada do Robinho. Duas mudanças, uma em cada equipe para essa segunda etapa. E o recado nesse retorno para o segundo tempo é aquele convite para a galera, né, de participar com a gente. O que você achou dessa substituição na equipe do Remo? Se você fosse o Mourinho, fazia o quê para melhorar ainda mais a qualidade dessa equipe em campo? O que está faltando? Participa com a gente, manda tua mensagem que daqui a pouco eu vou começar a fazer novamente os registros. Olha, a interação durante o intervalo foi muito bacana, viu? O retorno desse trabalho. Então convida todo mundo, vai pegando o link da nossa transmissão, vai compartilhando, te inscreve, enfim, venha fazer parte você também. Mas tem uma galera que não desgruda não, viu? Não. Pedro Paulo, lembra? Lembro, zagueirão. Zagueirão, xerife. Ex-jogador e tudo, treinador hoje em dia, tá lá em Joinville nos acompanhando, viu? E ele também deu o aval da contratação, viu? Do Cachoeira para a equipe do Clube do Remo. Tem aqui também o Kleber Pacheco que tá com a gente, né? O Zete, Renan Melo, Marajó, seu Zecão. Ô, Zecão. Seu Zecão com a dona Roberta e o seu Fábio lá nos acompanhando. E olha aquela dupla passando ali embaixo, olha. Sabe que eles não têm moral ali? Patrick e o Vitor Souza. Patrick Furtado e o Vitor Souza aí, que comanda aqui o Mangueirão, junto com o Bororó, que é o diretor do estádio. Jogo parado pro atendimento do Edilson já de pé. Vai retomar a partida com 3 minutos desse segundo tempo. O Clube do Remo já teve a primeira bola cruzada dentro da área. O primeiro susto já foi com mais um cruzamento que buscava o Ribamar na primeira participação do Silas. Aqui o lançamento é buscando o Ribamar. Pavani tenta sair da marcação, foi pra cima, levou essa bola. Falta. E com falta do Edilson pra cima dele. Falta pra equipe azulina. Se fosse no interior, daria pra usar aquela piada. Jogou lá no Alain. Lá no Alambrado, né, Bessinha? Exatamente. O recurso que teve pra escapar da marcação. O Pavani, mas não saiu do Edilson.
E ele tá peitando o árbitro. Toma, amarelo pra ti. Tá falando demais. É, foi pro João Vieira, aliás, pro Robinho, né? O Robinho tava reclamando. E aí o terceiro amarelo do jogo. Os três pra equipe do Paysandu. Vai cobrando essa falta mais atrás, buscando o Bruno Bispo. Pra tentar o lançamento na frente, pro Vidal. Chega o Brian Borges pra cima dele. Sai essa bola. E fica pro Paysandu. Aí Wanderson. Edilson. Vai tentando atrair o clube do Remo. Pra tentar arrumar um espaço a equipe do Paysandu. Diogo Silva. Vai ter que dar um chutão. Bola na frente com o Nicolas. Liberdade. Bola no meio pro Robinho. Lançamento na frente, mas o impedimento já tá marcado. Pra cima do Vinícius Leite. Posse de bola pra equipe do Paysandu. Você viu o que eu vi ali, Marquinho? O Jaderson colocou a mão na coxa. Ele parece que sentiu nesse pique aí e agora tá no chão, como diria aquela novela, aquela personagem. No chão. E geralmente, Bessa, quando é assim, é posterior, né? É, posterior é direita, né? Eu já vejo o Renato ali no aquecimento, bem pertinho da substituição. Ó, já pediu a troca, ó. É. Marquinho, tem a ver com o atleta ir para o intervalo, dar aquela esfriada no corpo e quando volta já vem nessa intensidade? Porque tem um aquecimento depois, antes de subir, né? Não, eu não vejo por esse lado. Eu vejo o seguinte, é um jogador que estava tendo uma sequência, né, direto, então... Era um jogador que poderia também, né, descansar um pouco mais. Agora, como tu vai descansar um cara que é muito forte fisicamente e que está vivendo um bom momento? Né? É o jogador de mais regularidade do Remo, né? Principalmente no meio de campo, né? Nessa função agora que ele vem fazendo como primeiro homem ou segundo homem do meio de campo, que é jogador da marcação, da transição, da construção, né? Da pré-construção, enfim. Pode até mas... não aparecer tanto para a torcida, mas não, a importância dele, né? Exatamente, né? Ele tem uma função, é uma função completamente diferente daquilo que a gente viu logo no começo, né? Quando ele começou a se apresentar. Né, jogando, então, mas faz parte, infelizmente faz parte. A gente torce que não seja nada grave, entendeu? Que ele possa voltar, porque vai fazer muita falta. Um jogador que vive um grande momento. E vamos torcer pro Renato aí, que naquele jogo contra o Amazonas entrou, foi muito bem, ajudou bastante. E hoje vai ser assim também, se Deus quiser. Tá aí então na tela a saída do Jaderson e a entrada do Renato, a segunda mudança do clube do Remo no jogo. Aqui o Paysandu vai tentar essa bola na frente. Buscava o Vinícius Leite, o Vidal foi se virando do jeito que deu, bola mais atrás para o chutão do Marcelo Rangel. Lucas Maia, para o Brian Borges, Kelvin em cima dele, foi lá para tentar roubar essa bola. Ainda Brian, foi para cima do Renato, aí melhor para o volante azulino, mas a bola vai ficando para a equipe do Paysandu. Vinícius Leite vai começar tudo jogando agora com o Edilson. Bola na frente, buscava o Edinho. Vem o Paysandu por baixo, chega no carrinho Robinho. E o Curuá manda essa bola para a lateral. Ainda no ataque a equipe do Paysandu. Chega para cortar o cruzamento, o Silas, e arruma um escanteio agora para a equipe do Paysandu. Primeiro escanteio dessa segunda etapa. Vem para fazer a cobrança o Robinho. Sai, Zica. Atenção total na defesa azulina. Todo mundo espalhado dentro da grande área. Robinho vai conversando ali com o assistente. Enquanto isso, a arbitragem vai conversando com os jogadores. Daquele empurra dentro da área. Agora sim, autorizado o Robinho. Vem para a cobrança. Bola no meio, sobe. O Paulinho Curuá volta ainda. Na frente para o Brian Borges. Tentou chutar de fora. Tiro de meta para o clube do Remo. Torcedor azulino, faça parte do Nação Azul. Seja um sócio torcedor e tenha acesso exclusivo aos Jogos do Rei da Amazônia. Além, claro, de uma rede de vantagens e benefícios imperdíveis que esperam por você.
bola vai chegando no meio pro Renato já. Consegue botar na frente pro Kelvin. Tentava subir pro ataque o clube do Remo. Chega a recuperação da equipe do Paysandu. Diogo Silva. Aí. A bola trabalhada com o Wanderson. João Vieira. Aciona Lucas Maia, já atrás. O Brian Borges. Triangulação acontece. E as linhas do Paysandu vão subindo. Wanderson. Chama o Edinho. Agora é Edilson. Vai partindo agora para o cruzamento. O Nicolas deixou essa bola. Vai ficando viva. No chute cruzado. Vai para fora. Chegava a equipe do Paysandu. Essa bola sobra no Robinho. Que lance de perigo. Mais uma vez o cruzamento do Edilson. O Nicolas foi lá para ajeitar essa bola, tentar o domínio. E ela volta de frente pro Robinho. E do jeito que deu, mandou cruzado, um lance de muito perigo. Nesses primeiros 10 minutos, o Remo até foi primeiro pro ataque, mas depois aí o Paysandu assustou um pouco mais, hein, Marquinhos? É por onde vai conseguir tentar os espaços, né? Por dentro tá muito congestionado, não consegue furar o bloqueio, quebrar essa linha pelo corredor central. Busca a beirada, principalmente pelo lado direito, né? E o Edilson, ele tem essa característica. Um jogador que não precisa chegar muito no último terço do campo para fazer o cruzamento. E você sabe que a referência é sempre o Nicolas, né? Então não tem que só ficar atento no Nicolas, mas no rebote, né? Então o Robinho estava praticamente sozinho ali. A sorte que a marcação ainda conseguiu chegar ali para balar dessa. Vem o cruzamento agora do Brian Borges. Nicolas Marcelo Rangel! Faz a defesa o goleiro azulino. Vai colocar essa bola no chão, Leão, para sair para o contra-ataque. Silas tentou jogar na frente o Coroa. Tá vivo ainda com o Pavani. Tentou lançar essa bola, que ainda volta para o Pavani. Na frente, para o Silas. Vem o clube do Remo de novo. Tenta o cruzamento. Silas, a bola foi mais em direção do gol. E o Diogo Silva vem para fazer a defesa. Pode concluir, Marquinho. Não, já indo para o segundo lance, esse aí é o futebol do Paysandu. Paysandu é uma equipe que joga pro Nicolas, entendeu? Não dá para ser por dentro, bora pela beirada. E o que o Paysandu fizer, conseguir fazer, de colocar essa bola pro lado em condição de fazer o cruzamento, vai cruzar. Então é importante marcar o portador da bola, aquele jogador que tá recebendo essa bola, e não deixar fazer o cruzamento. E mesmo que saia o cruzamento, ele tem que estar muito bem marcado, porque é um jogador que tem um bom tempo de bola. E Marquinho, geralmente, o treinador escolhe, quando a gente tem uma referência como essa, vai lá você, Bessa. Aqui vem o Paysandu de novo, Robinho, pro Vinícius Leite. E encarou a marcação do Vidal, vai pro fundo. Fecha o tempo pra ele, fecha o espaço. E a lateral vai ficando só pro clube do Remo. Pode falar daí pro G. Quando o adversário tem uma referência como essa, no caso do Nicolas, vale a pena o nosso treinador, por exemplo, destacar um jogador? Olha, Marquinhos, é o seguinte, tu não vai jogar, mas esse cara aqui, a tua função na partida hoje é anular. Às vezes vale a pena isso, destacar uma peça só pra essa marcação? Varia de treinador para treinador. Tem treinador que gosta, né? Que... Vai lá, Bessa. Ainda o Paysandu. Edinho. Vai sobrando essa bola para o Edilson. Pressiona ainda a equipe do Paysandu. Edilson vai tentar esse cruzamento para o meio rasteiro. E o Raimar manda para a lateral. Segue ainda no ataque a equipe bicolor. Vamos! Aí um, dois... Edilson entrou na área. A arbitragem manda o lance seguir e vai amarelar o Edilson. Quer simular, não. Isso aí não. A piscina. Ah, esse jogo. Piscina em outro lugar. Isso aqui é gramado de futebol. Nada de ficar se jogando, mergulhando pra torcida. A drenagem é tão boa que quando cai muita chuva, nem poça d'água fica aí no gramado do Mangueirão pra se jogar. É isso, mas é um lance que serve pra gente. Vamos alertar esse time aí. Agora, respondendo a sua pergunta, eu particularmente, pois eu não gosto muito dessa marcação individual com a bola rolando. Entendeu? Na bola parada, tudo bem. Aí você faz uma marcação individual no Nicolas, mas com a bola rolando, não. O mais importante é alguém estar sempre próximo dele, porque é um jogador também que busca essa movimentação dentro da grande área, dentro da pequena área. Então é importante sempre alguém, né, estar acompanhando para dar o espaço que ele precisa para finalizar. Já manda essa bola para frente o Marcelo Rangel. No alto, para tirar o Wanderson. Mais uma vez no detalhe o replay. O lance aí que ficou pedindo
o Edilson. Muito parecido com o do Kelvin aqui no primeiro tempo, Bessa. Quando o Wanderson também, né, dá a chegadinha, faz o contato nele. Nada faltoso. Aqui vem tentando o Leão de novo. Sai da área o Kelvin. Renato mais atrás pro Giovanni Pavani. Ícaro traz essa bola pro Vidal. Ficou cercado, vai ter que sair no chutão. E a posse de bola é do clube do Remo. A Dira aqui no chat está pedindo, tragam informações do Jades. De momento, no olhômetro aqui, que a gente pode dizer que ele já está com aquela bolsa de gelo, só que uma avaliação mais detalhada só amanhã, durante a reapresentação, aí vai fazer exames para saber o nível da lesão de fato muscular, para poder imaginar aí um tempo de recuperação. A gente espera que não tenha sido nada de mais grave, para que ele já possa estar ajudando no próximo clássico do final de semana. Ó, Ítalo e Ronald vem no clube do Remo daqui a pouco. Não custa nada lembrar que no último jogo essa dupla funcionou perfeitamente. Cruzamento da direita na cabeça, na testa do Ítalo para ele abrir o caminho da vitória. E se ele for manter o esquema tático, né, ele deve tirar o Kelvin, né, e deixa o Ronald ali e o Ribamar para a entrada do Ítalo. Daqui a pouco mais duas mudanças no clube do Remo. Tem uma mudança também na equipe do Paysandu. Vão Soares é quem vem pela equipe bicolor. E a torcida sente o momento, ó. Já começa a apoiar o time porque sabe que quem tem que mandar em campo é o Remo. Lalaiá, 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 lalaiá. Bora, Leão! Olha essa bola lançada na frente, buscava o ataque. Recuperação da equipe do Paysandu. João Vieira vai tentar o lançamento, buscando o Edilson. Essa bola vai forte demais. Ideal para as mudanças que vão acontecer nas duas equipes agora. Enquanto você vai pegando número por número aí, Bessinha, deixa eu dar uma informação com relação à base azulina, porque no último final de semana do mês de março, nós tivemos a realização da Gold Cup, com a participação de mais de 350 equipes lá em Goiás. O Remo participou dessa competição no sub-7, 8, 9 e 10. No sub-7, chegamos até a semifinal aí da Série Prata, enquanto que no 8, no 9 e no 10, a gente disputou a Série Ouro do campeonato. Sub-9 e o Sub-10 tiveram duelos emocionantes aí até as quartas, já o 8 foi até as semifinais, perdendo para o Goiás. Destaque individual foi o Kaique, com 18 gols, entre eles um gol de bicicleta. E já nesse final de semana, a molecada não tem descanso não. Já segue para Marabá, onde vai participar lá da Marabá Cup. É o Leão valorizando também o seu futebol de base. Destacando a presença aqui do Mário Júnior, nosso treinador das categorias de base do Leão, ao comando de toda essa galera. Essas e outras informações sobre os esportes olímpicos, categorias de base, você encontra no Instagram, @ Clube do Remo Esporte. Todo o conteúdo fora do futebol profissional você encontra também por lá. Aqui as mudanças no Clube do Remo já estão em campo. Exatamente o que pontuou o Marquinho. Sai o Ítalo para a entrada, aliás, entra o Ítalo no lugar do Ribamar e entra o Ronald. Só que ele não tira o Kelvin, ele tirou o Pavani. Exato, tirou o Pavani e aí atrai um pouco mais a responsabilidade talvez da armação para o Silas. Né? Exatamente, aí o Silas com certeza vai jogar pelo corredor central e aí o Ronald pela beirada aqui do lado esquerdo, onde ele se sente bem à vontade. Na equipe do Paysandu saiu o Gabriel Bispo. Para a entrada do Val Soares, aqui Nicolas. Conduzindo a bola, já chama o Robinho, Edinho. Vai tentando arrumar espaço, Edinho, para o Nicolas, devolução dentro da área, melhor para o Paulinho Curuá. E o Kelvin, para mandar na frente, para o Ítalo. Ele e o Lucas Maia, foi para o duelo, Ítalo. Melhor para a defesa da equipe do Paysandu. Aumenta o volume, a torcida azulina. Essa aí tu sabe, né, Pujê? Ah, essa aí, pai. Sou eu. Enquanto que as estruturas do Mangueirão voltam a balançar aqui. Tentava avançar o clube do Remo com o Renato. Bruno Bispo vai ter que voltar essa bola com o Marcelo Rangel. No duelo do meio campo, melhor para a equipe do Paysandu. João Vieira ameaçou o chute, preferiu o Edinho do lado direito, cruzamento vem para a área, olha o Nicolas, passa da marcação. E vai atrás ali também o Vidal, ainda Paysandu.
Com espaço, o Brian Borges aí. Clareou para a perna direita, tentou a finalização que vai para fora. Tiro de meta para o clube do Remo. Clássico paraense é na Bet Nacional. Profetize. Aposte no Leão mais claro, sempre com a hashtag Jogue com Responsabilidade. Link disponível nas redes sociais do Mais Querido. Deixa eu abraçar aqui a família Freitas, mandando mensagem para a gente assistindo. O Breno, o Pedrinho, todo mundo ligado na nossa transmissão. Ih, rapaz, mais um caiu ali. É, eu tinha percebido o Vidal. Exatamente, Vidal, no lance anterior. Ele foi, que passou de todo mundo. Ele foi coloca atrás. A mão ali na panturrilha, né? Mais uma vítima aí de jogo atrás de jogo, né? Aí a musculatura acaba não aguentando. O Thales já tá ali próximo para ser a quinta e última mudança do clube do Remo. Deixando aí pro torcedor que essa transmissão tem o apoio da MG Combustível, do amigo Washington Lima. Conselheiro Augusto Pinto também, grande agricultor da querida cidade de Maracanã, no nosso estado do Pará. Como aconteceu no jogo passado, galera já pedindo Pedro Vitor aqui, Marquinhos. É uma peça que o Mourinho pode pensar com carinho, né? Essa seria a última, né? É a quinta. Mas aí, infelizmente, é aquilo que eu te digo, Pogê. Teve algumas mexidas que foram clínicas, né? Não foram táticas, sim, entendeu? Então, isso aí, querendo ou não, prejudica um pouco o planejamento do torcedor. Sim. Do treinador. Do treinador, né? Até porque era, com certeza, uma peça que ele iria utilizar, né? 15, 20 minutos ali, porque é um jogador que precisa de minutagem para ganhar ritmo e entrosamento. Última mudança do técnico Gustavo Mourinho no jogo. Sai o lateral direito Vidal, entra o lateral direito Thales. E a bola já está rolando com o Silas. Tentou sair da marcação, arbitragem vai pegando a falta para cima do camisa 95 do Leão. 21 minutos desse segundo tempo, permanece o 0-0, lembrando ao torcedor que é o primeiro jogo dessa semifinal da Copa Verde. 180 minutos de clube do Remo Paysandu. O segundo jogo na próxima quarta-feira, também às 20 horas, e também aqui com transmissão da Remo TV Bet Nacional. Tentou segurar a bola o Ronald. Edinho, foi bem, conseguiu roubar essa bola. Tentou jogar na frente para o Nicolas, melhor ainda para o Bruno Bispo. Aí Renato, sai da marcação, tenta trabalhar com Silas. Segundo a arbitragem, último toque, foi do Silas. E a bola vai ficando para a equipe do Paysandu. Não para de cantar o torcedor azulino presente aqui no Estádio Olímpico, para incentivar, para apoiar o clube do Remo. Aqui vem tentando subir o Brian Borges, para cima do Thales. Ainda Brian, mais atrás para o Vinícius Leite. Atrás dessa bola para o Robinho. Edinho na perna direita, tentou a finalização. O cruzamento com desvio na marcação do clube do Remo. É escanteio para a equipe do Paysandu. É uma coisa que eu não estou gostando, é a posse de bola com a gente, Marquinho. E a gente devolvendo imediatamente para eles. Já eu falo depois do escanteio. Precisa corrigir isso aí, não pode. Vem para a cobrança o Robinho. Bola para o meio da área, tira o Ítalo e completa o Kelvin. Volta ainda para a equipe do Paysandu, Edilson. Aí o Brian Borges, pressionado pelo Kelvin. Vai ter que voltar essa bola com o Diogo Silva. Lançamento na frente. É o Lucas Maia quem pega essa bola. O cruzamento vem para dentro da área. Olha o Nicolas! Na cabeçada. Essa bola vai para fora, mas levou aí um suspiro do torcedor. E o Marcelo Rangel vem impedindo aí possível impedimento, mas é só tiro de meta para o clube do Remo. Vamos ver no lance aí, ó. É, o Lucas mesmo vem de trás, né? É, porque vem muito de trás. O Thales está dando condição agora. O Raimar daí também dava. Só precisa ficar ligado aí. Ainda há pouco, Marquinhos, daquela situação que eu te falei,
bola era do Curuá. Ele deu uma quebrada de bola ali no círculo central, voltou. Essa posse de bola agora que era do Paysandu no lançamento, o Thales acabou dominando. Pode, não pode, tem que, ó, são aqueles detalhes. Vamos lembrar da música do Roberto Carlos, detalhes. Não pode errar assim. Na verdade, para resumir isso aí, o Remy está oscilando nesse segundo tempo, né? Vai lá, Bessa. Olha aqui o Paysandu botando essa bola na direita para o Edinho. Vem subindo, invadiu a área, Edinho. Chega o Bruno Bispo. Bem demais por baixo para tirar essa bola. Na hora H, no tempo exato. Que tentava mandar um cruzamento ou um chute. O Edinho, Bruno Bispo. Para cortar para o clube do Remo. É escanteio e vibra o Bruno Bispo. O famoso Chase! Aí gritando, né, mas... Recebe ali o apoio do Raimar. Mas é escanteio para o Paysandu. Robinho para dentro da área de novo. Sempre voltando essa bola com o Kelvin. Para botar na frente. Olha o Ítalo. Consegue essa bola para a velocidade do Ronald. Passou o Raimar. Tem também o Silas. Vem embora o Ronald na característica dele. Ameaçou o cruzamento. Cortou ainda o Ronald. Bola para dentro da área. Melhor. Para recuperação. Renato. Chute vem de fora. Diogo Silva. Para fazer a defesa, clareou na frente do Renato. A finalização e a recomposição do Paysandu. Sobe o som, olha aí, ó. Você falava da festa da torcida na arquibancada, destaque para o Leão Marino, viu? O verdadeiro maestro aqui na pista de atletismo, regendo a galera. Tem o meu filho Vicente, o mais novinho, o mais velho tá hoje na arquibancada, Yuri. Mas o mais novo, o Vicente, quando vem pro campo, rapaz, ele tira o olho do Leão e da Leão. Fica o jogo inteiro. É, pai, o mascote. Dá um show, né? É, fera. Um abraço pro Vicente, que inclusive tá assistindo o jogo. Ele, a Clara, a Laís, os pequeninos da família, todos já são azulinos gemistas de coração. Domingo estarão aqui. O jogo vai ficando parado momentaneamente, porque o Edinho, atacante do Paysandu, vai sentindo alguma coisa ali no gramado de jogo. Já chega o apoio. Pra cima dele pode vir mais uma mudança. Lembrando ao torcedor que na próxima sexta-feira, dia 5, lançamento da camisa número 1 da temporada 2024 do Mais Querido. Um evento que acontece lá na Casa de Show Barca, pelas bandas da DOC, com show de atrações e o lançamento da camisa 2024 do Mais Querido. Ingressos disponíveis nas lojas do Clube do Remo. Sócio-torcedor tem muita vantagem aí, né, Pudim? Com certeza. Até porque não é só futebol, né? Você vai lá, já marca presença, tem valor promocional e uma rede de parceiros aí à sua disposição. Entre as atrações citadas pelo Bess, olha o I Love Pagode, rapaz, aquilo ali não vai ter hora pra acabar, parece que eu tô vendo. Delcio Luiz, um dos maiores cantores e compositores do pagode brasileiro. Marquinho Belém estará lá, Diogo Pugel, Bessa, toda a equipe da Remo TV. Vamos lá, fazer parte dessa grande festa porque vai ser show de bola. Não te empolga porque você vai trabalhar. É, mas só é no domingo o jogo. É. Aí não tem um sábado todo lindão pra recuperar a voz. Essa voz, meu apelido lá no trabalho é voz de picolezeiro. Não tem problema, se for pra ficar rouco gritando gol do Leão aqui. Já retomado o jogo. Com a equipe do Paysandu. Val Soares vai jogando essa bola na frente. Tentava arrumar espaço, Vinícius melhor. Pra recuperação do Thales. Deu uma segurada na mudança. O treinador da equipe do Paysandu, Edinho, ainda em campo. Dá pra ver aí bem embaixo da sua tela o Gustavo Morínigo orientando ali a defensiva do clube do Remo. Porque aqui quem vem pro ataque é o Paysandu. Bola mais atrás com o Val Soares. Já acionando o Edilson. Cruzamento na área, buscava o Nicolas. Não desviou! Do camisa 11 do Paysandu. Cãibra no Ícaro. Melhor. Do goleiro Marcelo Rangel. Jogador retornando, isso chega a ser até comum, né, Marquinhos? É. Período de lesão, olha. Ai, meu Deus. Arriou. Vai saindo essa bola agora para a lateral. E o Ícaro aí no detalhe bem reparado pelo Marquinhos Belém. E olha aí, você falando. Aí, ó. Regendo o torcedor azulino. O Leão Marino, ó, ele tira onda, hein? É, quero ouvir mais a... Você é fera com essa juba dele penteada, então, quem segura? Como diria Paulo Cachete, é muito moleque, Leão. E aí, a festa do torcedor azulino
na tela para você, torcedor ligado na Remo TV Bet Nacional, e o momento em que o Ícaro sente ali cãibras na perna direita. E a câimbra é preocupante porque ela pode até dar um tempo, né, Marquinhos? É verdade. Mas passar assim, ainda mais com um jogador em atividade, mano. Tomara que ele consiga aguentar. Vamos lá, Ícaro. Desconfio em você. Olha o lançamento do Nicolas pro lado direito, buscando o Edilson. Cruzamento pra área, buscando o próprio Nicolas. Bem, pra recuperação a defesa do clube do Remo, Coroá. Chutão na frente, buscava o Ítalo. E a recuperação já acontece. Aí o Val Soares. Lançamento buscando o Edilson, mais uma vez, do lado direito. Mais um cruzamento e o Marcel Rangel. Tranquilão e absoluto. Valorizando a galera que está com a gente no chat, mais de 130 mil pessoas assistindo, acompanhando a Remo TV. Aqui é 0800, pai. O nosso melhor pagamento é a sua audiência. Davi Traqueia, direto de New Jersey, Estados Unidos. Tá bom para você, Marquinhos? Nossa, que isso, hein? Tá pertinho aí. É. Vai você, Bessa. Vou porque quem traz a bola agora é o Ronald. Clube do Remo no ataque de novo. Cruzamento vem. Lucas Maia tira. Olha o chute de fora do Silas. Sobe demais. Linha de fundo. Pingou na frente do Silas. Dá-lhe aquele meio sorriso. Clareou, chutou. E vai para a linha de fundo. Posse de bola para a equipe do Paysandu. Trabalhando mais uma vez na defesa, o Paysandu meio que mudou a sua tática, botou ali o João Vieira como um terceiro zagueiro para soltar o Edilson, que tem subido muito pelo lado direito. Aqui o Edinho. Boa observação sua, tá, Bessa? Porque como o Paysandu, o Paysandu faz isso por quê? Para ganhar na superioridade numérica, né? Porque tem dois jogadores marcando os dois zagueiros, então entra o João Vieira para justamente, né, ter um jogador livre ali para ter essa pré-construção, e aí você solta, né, os seus laterais. Os laterais acabam ficando como ala, por isso que o Paysandu está tendo um pouco mais de liberdade nessa construção da jogada, e o Remo precisa encaixar novamente essa marcação. Tenta o lançamento para frente o Bruno Bispo. A bola vai voltando e ficando agora com o Renato Alves. Consegue essa virada de bola buscando o Kelvin. Já passa dela e recebe o Thales. Vai ficar cercado, vai para o mano a mano, dois jogadores para cima dele e a lateral vai ficando para a equipe azulina. Posse de bola para o Leão. Arbitragem marca falta para o clube do Remo. Vamos, Leão. Vamos, Leão. Aproveitar essa bola parada aí, fazer o primeiro para a gente ganhar um pouquinho mais de tranquilidade. 32 minutos. Tá na hora, hein? Tá na hora. Falta pro clube do Remo, vem Ronald pra cobrança. Minutos dessa segunda etapa. Na perna esquerda, o camisa 15 azulino, já autorizado. Vem pra cobrança, rasteira, vai passando na frente do Renato. E vai pra linha de fundo, tiro de meta pro Paysandu. Torcedor azulino deu aquela levantada ali da cadeira. Quem já estava de pé levantou ali um pouquinho a sobrancelha para acompanhar esse lance que passa na frente do gol do Paysandu, que já vem trazendo outra vez agora a bola pelo lado esquerdo. Aí vai o Soares trabalhando bola agora com o Robinho. Se aproxima dela o Wanderson. Devolução para ele. Vai pressionar o Silas. Vai atrasando essa bola com o Diogo Silva. Agora querendo levar essa bola mais à frente, o Lucas Maia. Bola de novo para ele. Acuado a equipe do Paysandu. O Kelvin foi lá para cima do Diogo. Vai trabalhando do lado direito. Robinho sem espaço mais uma vez para o Wanderson. 33 minutos desse segundo tempo. 0 a 0 ainda para o clube do Remo e Paysandu.
Vai trocando passes ainda. A equipe bicolor, o Diogo Silva vai ter que mandar essa bola na frente. Tranquila. Para recuperação agora do clube do Remo. Chutou na frente. Devolve o Lucas Maia. Edinho. Recebe agora a falta, mas manda o lance seguir. Posse de bola ainda do Paysandu. Vão Soares. Buscava o Edilson. E o impedimento está marcado para cima do lateral da equipe do Paysandu, que inclusive vai sair de campo agora para a entrada do Michel Macedo. Falar uma parada aqui. O jogo até então 0-0, mas no placar das torcidas, a nossa tá pelo menos uns 3-0 na frente, que tá cantando, vibrando e empolgando aqui na arquibancada. O Fenômeno Azul tá de parabéns, hein? Domingo, novo encontro, Campeonato Paraense, primeiro jogo da decisão. Quem não vier pro estádio já sabe, ligadinho na Remo TV. Já abracei a galera de outros estados, deixa eu passar rapidola com a galera na região metropolitana. Inácio Neto, multicampeão aqui do futsal, já tá dando seus primeiros passos no futebol de campo também, aqui com a gente no chat. Abraçando também, tá aqui o Albano Guto, rapaz, assistindo, acompanhando a gente, querendo o registro e dizendo, bora Leão, bora, tamo junto com você. E rapaz, cidade de Marabá, recebo uma foto aqui. Como lá não pega a TV Cultura, tá todo mundo ligadinho. Aqui a nossa transmissão é diferente, né, pai? Um pouquinho de resenha, muita informação. E claro, sem deixar de lado a emoção. Bora, Remo! Vai tentar aí agora o Remo com o Kelvin. Opa! Chega a marcação pra cima dele. Mais uma falta. E vai pintar aí mais um amarelo no jogo. É o Val Soares. Quem vai recebendo? Mais uma falta pro clube do Remo. Ícaro Ciapa. Vai se espalhando no campo de ataque a equipe azulina. Ícaro tenta o lançamento na frente. A bola vai voltando e ficando com o Raimar. Aí o Curuá tentou colocar na frente o Bruno Bispo para recuperar. Mais entrega e o Paysandu vai devolver essa bola pro Diogo. Pressionado pelo Ítalo, teve que sair no chutão. Não sai essa bola, segue viva. Silas no duelo, particular para cima do Wanderson. Melhor pro clube do Remo, que vai ficar com a posse da bola. Daqui a pouco mais duas mudanças na equipe do Paysandu, as duas últimas da equipe bicolor. O clube do Remo já fez as suas 5 mudanças. Algumas delas aí por questões clínicas. O Gustavo Morínigo precisou fazer algumas mudanças um pouco até forçadas, né, Marquinho? Principalmente, né, por conta de um desgaste, né, da maratona de clássicos, a gente pode dizer assim. Porque a gente já vem de um clássico contra a Tuna muito pesado e agora tem mais 3, né? Contando com esse aqui, 4 pela frente. Exatamente. Sem falar do jogo também pela Copa Verde contra o Amazonas, né? Então o Remo já vem nessa sequência aí de decisões, de jogos desgastantes e tudo. E aí não tem musculatura que aguente, né? Por isso que é importante você ter um elenco, né, qualificado, né? 2-3 jogadores para cada posição, para justamente você ter peças de reposição para momentos como esse. As duas mudanças na equipe do Paysandu, Juan Ribeiro e Esli Garcia. Se o clube do Remo modificou todo o seu ataque, o Paysandu também vai modificando os seus lados de campo. Aqui tenta essa bola buscando o Ítalo. Melhor para a defesa do Paysandu. Ícaro devolve essa bola para o ataque. Aí Kelvin para colocar no chão, na frente para o Ítalo. Girou, bateu! E essa bola vai para fora! Pingou na frente do Ítalo. Não pegou do jeito que queria. Mas tenta a finalização, camisa 19. O Clidmar tá pedindo um abraço pro grupo Gato Zap. Grupo que todo mundo lá é louco pelo Leão. O Iago Fute dizendo que Castanhal também é azul marinho. É isso. Assim como a capital paraense e todos os 144 municípios do estado. Vai você, Bessa. Val Soares. Vai virar essa bola buscando o ataque, o Paysandu.
Aí de novo o Val. Pro Nicolas. Trabalhando bola agora. O Paysandu mais uma vez com o Michel Macedo. João Vieira. Bola na frente, buscava o Michel. Vem trazendo, Robinho. Botou na frente, chega a marcação para cima dele. E a bola ainda volta para a equipe do Paysandu. João Vieira. Aí pro Val. Tenta virar esse jogo. Pro Esli. Matou no peito. Chega o Kelvin bem na cobertura. E aí o Thales tentou colocar na frente. E essa bola vai ficando pra lateral e vai pintar um amarelo pro auxiliar. Burgos. Josnel Burgos. O auxiliar do técnico Gustavo Mourinho vai sendo amarelado. É o primeiro amarelo para o clube do Remo. Aqui vem trazendo o bolo Robinho. Lançamento para dentro da área. Busca que boa. Isso, hein, pai? E aí o goleiro Marcelo Rangel. Para ficar com ela. Vamos chegando aos 40 minutos desse segundo tempo. Segue o 0-0 nesse primeiro jogo das semifinais da Copa Verde. Aí Silas, matou no peito duas, três vezes, chega a marcação pra cima dele. Deu falta, meu juiz. Mas olha, aqui pra nós, o Silas não entrou muito bem hoje, não. Tá se preocupando mais em reclamar do que dar continuidade na jogada. Vamos lá, Silas, vamos lá. A gente tá precisando de todo mundo hoje aí. Pra cima, fera. Mas o que acontece, Pugê? Com a ausência do Matheus... Vai lá, Bessa. Aqui vem tentando o Paysandu de novo. Bola pra dentro da área. Tentava o toque. O Juan Ribeiro... Melhor para o Marcelo Rangel, pode falar aí, Marquinhos. O que é que acontece, Pugê, com a ausência do Matheus Anjos e o Pedro Vitor, como também não entrou na partida, o Silas ele entra como esse jogador para jogar no corredor central. Mas lembra do jogo passado que eu falei, que eu fiz uma crítica construtiva nesse sentido? É um jogador que ele não se sente muito confortável jogando no meio de campo, entendeu? Jogando de corte, como ele recebeu a bola agora para girar, não é muita dele. Ele precisa... Né, tá pela beirada para justamente ter espaço para ele vir velocidade ali sim, entendeu? Então, por isso que a gente vê essa dificuldade, o Remo sem posse de bola nesse meio de campo, né? O Remo perdeu o meio de campo no sentido de posse de bola, de criatividade, por conta disso, né? Por conta que o Silas, ele não se sente muito confortável, ele não tem esse perfil, essa característica de ser esse jogador de criatividade e organizador. Aqui vem tentando de novo a equipe do Paysandu. Pelo lado direito, tentava levar. Aí o Val Soares. Pro Juan Ribeiro. Tentativa de cruzamento. Volta ainda pro Michel Macedo. Vem tentando ainda o Paysandu. Vai levando essa bola pro fundo, pro meio essa bola cruzada. Melhor pro Bruno. Aí o Silas. Vai brigar com o Wanderson por ali. Teve que dar o chutão pra lateral. Passe de bola pro clube do Remo. Aí veja, Bessa, veja, Pugê, como ele embola com o Ronald. Pra te ver como quase ele... Eles trombaram agora. Ele vem pra beirada porque, sabe, é onde ele se sente mais à vontade. Então, às Sim. vezes, você tem que trocar. O Ronald, de repente, troca, vai por dentro. Tem que ter, entendeu? Essa dinâmica aí, nessa dobradinha deles dois. Olha aí como tá um perto do outro, ali próximo do outro, né? Então, tem que organizar. 42,5 desse segundo tempo. Vamos chegando aos minutos finais de jogo. 0-0 ainda para Clube do Remo e Paysandu. No próximo domingo, mais uma vez, Clube do Remo e Paysandu, só que pela final do Parazão Bampará 2024. Aqui é Copa Verde, semifinal. Jogo de ida. Aqui Robinho na perna esquerda para o Marcelo Rangel defender. Mais uma vez a presença do goleiro azulino para fazer a defesa. Já vai quebrando essa bola na frente pro Kelvin. Tem o Renato próximo dele, ficou na falta. E a arbitragem agora que vai assinalar a falta para cima do Kelvin. Já atravessamos o Atlântico para abraçar a galera. Vamos subir às Américas. Lembra da Mari Malato? Nossa confrade da imprensa está no Canadá, numa espécie de intercâmbio, estudando por lá. E ela está acompanhando agora a Remo TV, assistindo o clássico. E com uma galera que está aprendendo a língua portuguesa e tudo mais com ela.
Tá lá o... Cadê o Eric, rapaz? Aprenda. Ô, Eric, o conselho que eu te dou, a palavra que você tem que aprender, Lion, Leão, só ensina isso pra ele, Mari. De resto, tá tudo certo. Pode vir pra Amazônia, que você já vai estar bem encaminhado. Lion, Leão. Não esquece disso. Aqui, Lucas Maia vai saindo, mandando essa bola na frente. Chega no Nicolas. Robinho. Tentou essa bola na frente, a recuperação do clube do Remo. Vai saindo para a lateral essa bola, vai ficando para o Leão mais uma vez. No detalhe, o zagueiro Ícaro. Ao lado do Gustavo Morínigo. Segundo tempo, as duas equipes parece que caíram um pouquinho de rendimento, né, Marquinhos? Perna começa a ficar mais pesada? Começa a ficar mais pesada, né? O Remo não repete o que fez no primeiro tempo. Deu uma invertida nesse jogo, né? Geralmente o Remo era melhor no segundo tempo, dessa vez foi bem melhor no primeiro, mas no segundo teve uma queda de rendimento, até por alguns jogadores que acabaram perdendo de muita intensidade, um deles o Jaders. Isso. Vem trazendo bola agora pelo lado direito o Paysandu. João Vieira. Aí Val Soares, daí mandou de fora! Sobe demais! Linha de fundo. Foi lá só para conferir o Marcelo Rangel. Tiro de meta pro clube do Remo. Aproveitando mais essa paralisação para destacar uma outra modalidade olímpica do Clube do Remo, porque nesse final de semana, Bessa, mais de 14 atletas do Leão, do judô, tá? Irão participar e representar o nosso clube no Regional Brasileiro da Modalidade, que vai ser disputado sábado e domingo agora, lá em Piauí, lá no Piauí, tá? Teresina, capital. Então, você que é atleta do Leão, do judô, muito bacana, parabéns aí, tá? Pelos resultados locais que credenciaram a equipe a disputar aí o Campeonato Brasileiro Regional. Aí o Clube do Remo sempre representado aonde quer que esteja. Informações como essa sobre os esportes olímpicos você, torcedor, encontra nas redes sociais do mais querido, @ Clube do Remo Esporte. Sempre trazendo para você aí os informativos, os campeonatos dos esportes olímpicos do mais querido. Aqui vem trazendo o Paysandu para o ataque, o Nicolas. Chega por baixo dele o Paulinho Curuá. E a arbitragem vai pegando a falta para cima do camisa 11 do Paysandu. No interior do estado, a audiência também gigantesca. Deixa eu abraçar aqui o Esmeralda, lá em São Sebastião da Boa Vista, também conhecido como um grande, ele que foi ex-zagueiro, inclusive, do Clube do Remo, passou aqui com a gente na década de 70. O que tem de ex-jogador, né, Marquinhos? Verdade. Dando essa moral pra gente aí, tá todo mundo ligado também. Falando no interior do estado, quero mandar pro DJ Jaderson, lá em São João da Ponta. Opa. Márcio Aragão, lá em Baião. Esse é meu padroeiro, sabia? São João da Ponta. Márcio Aragão, lá em Baião, e o Jed, lá em Bragança. Aqui a falta pra equipe do Paysandu, pra dentro da área, Nicolas, cabeceia essa bola! E o Raimar foi lá para completar essa bola para escanteio, que já chegava o Wesley Garcia. Bem próximo dele. Acho que ele quis testar o coração do Marquinhos nessa aí. Ô, Raimarzinho, a bola já ia sair. Já ia te falar. O Marcelo Angel dá palma para ele, mas vai lá. Tem escanteio a equipe do Paysandu. Robinho de novo pro meio. Sobe todo mundo e essa bola vai ficando pro Marcelo Rangel. Gosta disso já, uniforme, hein, mano? Aí até chora pra eu cair aí. Sabia que o Marquinhos ia falar. Até chora pra fazer uma ponte. Bem que hoje ele tá de laranja, não suja tanto essa roupa dele aí. Abraçando a rapaziada lá do Baenão, da Ruparia. Galera que trabalha todos os dias, assim como os atletas também, dando duro. Galera na portaria do Baenão, todo mundo assistindo, acompanhando a gente. Sintam-se abraçados, da cozinheira, do porteiro até o gerente. Seja quem for, venha com a gente. 47, quase 48 dessa segunda etapa, minutos finais de jogo. Arbitragem aciona o jogo até os 52. E vem subindo o Paysandu, Wesley Garcia. Bola na frente, buscando o Nicolas. Bola mais pro lado direito. Michel Macedo mais atrás agora pro João Vieira. Aí Robinho. Já chama o Val Soares. Brian Borges. De novo pro Robinho.
Val Soares procura espaço. Já aciona de novo o Brian Borges. Na frente, pro Robinho. Aí chega pro Wesley Garcia, bola na frente. Pro Marcelo Rangel, tranquilo, fazer a defesa. Tentou o lançamento, Wesley. E agora a recuperação azulina para botar velocidade com o Raimar. Aí o Silas. Vem trazendo. Cercado por 3, 4 jogadores. A recuperação vem. O Silas saiu da esquerda, tava um corredorzão aberto. Exatamente. Ele levou para onde tava todo mundo povoando o meio de campo. Ou seja, ele se marcou, né? Ele buscou a marcação e não saiu da marcação. Ainda a equipe do Paysandu, Wesley Garcia, cruzamento para a área. Chega o Ícaro. Sai! Manda essa bola para fora, João Vieira. Aí o Lucas Maia. Trabalhando com o Val Soares. Bem, o Paulinho Curuá. Fala que foi puxado, a arbitragem manda o lance seguir. Raimar. Tentou essa bola na frente, o Paysandu devolve. E o jogo fica aéreo. Bola agora no chão do João Vieira. Tentar o cruzamento para a área de novo. Chega outra vez o Ícaro. Volta para o João. Aí o Val Soares tentou o espaço. Chute vem de fora. E o Marcelo Rangel mais uma vez. Para fazer a defesa para o clube do Remo. Nosso diretor de planejamento aqui, Dr. Valber Mota, me manda, rapaz, uma foto muito bacana de Oeiras do Pará. Cidade paradinha. Lá tem um sushi especial que eles transformaram lá como Ponte do Leão. Todo mundo comendo peixe cru. Pensei que no interior o pessoal gostava mais de peixe frito, mas não tem problema. Peixe cru pra torcer pelo Leão. Bora, Leão. Eu acredito. Ainda dá. Tem o clube do Remo agora pelo lado esquerdo. Ronald na frente, buscando Silas. Tenta o cruzamento com desvio. Vai pra escanteio. Posse de bola pro mais querido torcedor. Entende que é o momento de falar mais alto, de cantar, de apoiar. E é escanteio para o clube do Remo. Atenção total dentro da área, vem. O Leão, bola para o meio da área. Renato dominou, a bola vai saindo. Ainda briga por ela, Renato. De novo para o Ronald. Vem outro cruzamento para dentro da área. Olha o Silas de cabeça. Sobe demais essa bola. Vai para fora. Na cabeçada do Silas. Mais uma chance azulina. Minuto final de jogo. Dá logo uma falta, logo para o jogo aí. Não deixa mais acontecer nada. Tá bom já. Vem trocando o passe do Paysandu. 30 segundos para o final da partida. Brian Borges. Tentou ir para o mano a mano, Juan Ribeiro. Posse de bola vai ficando ainda com o Paysandu. Aí Val Soares, tentar o lançamento, buscando o Edilson, sai o goleiro Marcelo Rangel para ficar com ela. E aí, não há tempo para mais nada. Fim de papo no Estádio Olímpico do Pará. 0 para o clube do Remo, 0 também para a equipe do Paysandu. Primeiro jogo da semifinal da Copa Verde, aquele equilíbrio, né, Marquinho? Aquele equilíbrio que normalmente tem acontecido quando a competição é a Copa Verde e mais ainda por se tratar de um clássico Repá. Sem dúvida, Bessa, a gente viu isso, né? A gente viu o Remo dominando o primeiro tempo. Já no segundo tempo o Remo perde a intensidade, né? Eu acho que perde um jogador muito importante, que é o Jadson ali no meio de campo, porque ele não só marca, mas como ele também sai de trás nas suas arrancadas, ele também tenta assistência, ele tenta uma finalização, um cruzamento. Enfim, a gente viu o Remo desgastado já no segundo tempo e inverteu, né? Tudo aquilo que a gente vinha vendo nos últimos jogos. O Remo não tão bem no primeiro tempo, mas muito bem no segundo. Dessa vez foi ao contrário. O Remo bem no primeiro tempo, não foi tão bem assim no segundo tempo. O Paysandu teve mais posse de bola, mas também não foi uma equipe que amassou o clube do Remo, que teve grande... uma bola que o Rangel foi buscar aquela cabeçada do Nicolas, aquele lance ali, assim como o do Ribamar, aquela bola na trave, acho que foram os dois principais lances da partida, né, Marcos? E aquele chute do Robinho, que ele tava livre, mas ele acabou escorregando ali e tudo, né? Então, mas assim, mas valeu, né, pelo equilíbrio, valeu pela garra dos jogadores e tudo. A gente sabe que há um desgaste muito grande, a gente sabe da questão da preparação física
do Remo lá atrás, que não foi das melhores. Então é a situação que o Remo vem buscando dentro da competição, melhorar. A torcida reconhece isso, aplaude os jogadores, entendeu? Porque sabe que realmente fez um jogo de igual para igual, onde, na minha opinião, o Remo, né, teve muito mais chance. Foi o time que teve mais chance, as principais chances foi o Remo no primeiro tempo. Infelizmente não converteu, mas o Remo ele sai, né, com muita confiança, com muita segurança pro próximo jogo. Uma boa impressão, sem dúvida nenhuma, pro próximo jogo, que já é Campeonato Paraense no final de semana, Beto. Só para contextualizar ainda o que disse o Marquinhos, Beto, queria deixar uma última mensagem, na verdade, que tudo a gente pode analisar de duas formas. Talvez o mais exigente, ele venha a cobrar, porque os gols fizeram falta, mas também teve a superação no segundo tempo. A gente viu o Ícaro, o Remo praticamente, né, não pôde contar com ele, porque ele já tava com muita câimbra, o corpo reclamando. Os jogadores que se entregaram bastante, o suficiente para segurar esse empate. Está de parabéns à nossa equipe e que venham os próximos confrontos com o Remo ainda mais forte. Para você que não recebeu a sua saudação, o seu abraço, é porque chegaram muitas mensagens, mas também eu prometo... Também peço até desculpa aqui para os... Sabe quem estava com a gente? O Ney Carioca, que é o técnico do futsal adulto, mandou uma mensagem agora, entre outras mensagens, mas olha, na próxima pode deixar que a gente vai estar registrando todo mundo. Valeu mais uma vez pela audiência do Fenômeno Azul. E Marquinho, acho que o reconhecimento, né, do torcedor, ele vem muito do jogo, e ele, eu acho que entende também, né, que o Mourinho foi obrigado, podemos dizer assim, entre aspas, a fazer algumas mudanças que eu acho que ele não faria, né? Ele faria umas diferentes, vamos lá, o Vidal, o caso do Jaderson, que eu acho que ele não mudaria esses dois jogadores, e poderia, por exemplo, testar o Pedro Vitor, né, mais uma vez, em campo, ele que tá voltando agora. Então acho que até nisso o torcedor reconhece, né, essas mudanças que o Gustavo Mourinho teve que fazer. A gente vê um Kelvin mais desgastado, que seria, eu acho, que uma das opções aí dele pro jogo. Então é importante até o torcedor, né, ter destacado isso aí e reconheceu. Sem falar também que ele não tinha a opção do Matheus Anjos, né? Uma alternativa muito boa, que é o jogador que realmente é o cabeça pensante nesse meio de campo da equipe do Clube do Remo. E você falou tudo, né? Aquilo que a gente também... Bom, acho que merecíamos o gol no primeiro tempo, não fizemos. O segundo tempo, ali com a lesão do Jaderson, a gente deixou um pouco de jogar, a bola passar um pouco pelo meio e ficamos mais no lançamento longo. Mas eu vejo justo o resultado, assim, porque primeiro tempo nosso muito bom, segundo tempo não tanto, mas vamos lá, agora tem mais três pela frente, agora vira a chave novamente. Primeiro jogo da final domingo, agradecer o nosso torcedor que veio e apoiou do começo ao fim. Agora é descansar, concentrar e domingo tem mais. Queria que você falasse até dessa superação, você que veio melhorando ao longo da temporada. E como é que você conseguiu buscar aquela cabeçada lá? Cara, primeiramente é fé em Deus e muito trabalho. Não tem segredo, não tem fórmula mágica. É acreditar em Deus, acreditar em você e no seu trabalho para que as coisas possam acontecer. E graças a Deus estamos colhendo os frutos e que a gente possa continuar assim ajudando o Remo em busca dos objetivos. Aquela cabeçada lá, como foi para conseguir chegar naquela bola? Cara, uma defesa difícil ali, né? Acho que é uma das defesas mais difíceis minha no ano. Foi uma bola rápida no primeiro pau, ele cascou, acho que no ângulo ali praticamente. E eu pude, na força do salto, chegar e ajudar minha equipe com a defesa. Certo, agradecendo aí. O Marcelo Rangel dando aí números finais para esse jogo, para esse 0-0, agradecendo a presença do Marquinho Belém e do Diogo Pugê e convidando o torcedor para o próximo domingo, como bem falou aí o Marcelo Rangel, virada de chave, tem Parazão Bampará no próximo domingo. Obrigado, Marquinho, obrigado, Pugê. Valeu, Bessa. Obrigado, torcedor azulino. Encontro marcado no próximo domingo, Paysandu e Clube do Remo, também agora, só que desta vez pelo Campeonato Paraense. A gente espera você, torcedor. Uma excelente noite e até lá.